Tudo ok? Ana, tudo ok? Podemos? Fernanda, tudo ok? Beleza. Galera, novamente, muito boa tarde. É sempre um prazer estar aqui dividindo, trocando informações com vocês. Me alertaram que eu tenho que fazer sempre uma autodescrição antes de começar, então me familiarizando com essa realidade, né? Sou Rafael, homem branco. Né? Acima dos 40 anos, não precisa falar muito a idade para não pegar mal. Acima dos 40 já está bom, está, né? Satisfatório. 1,68m, peso fala também, que é tá maldade, né? 97 quilos de muita gordura acumulada no abdômen. Estou aqui hoje para anunciar uma mudança no nosso cronograma, que aconteceu por um problema de saúde, infelizmente, do professor Luiz Antônio Simas. Né? O professor Luiz Antônio Simas vinha com uma gripe que não melhorava, e pedindo para a gente adiar, porque não estava bem, até que ele foi diagnosticado com pneumonia. Então, ele está com uma pneumonia e ele ganhou uma licença aí de 10 dias, que se estendeu por mais uma semana. Hoje eu estive com ele, a gente fez uma apresentação no SESC de Ramos, e eu constatei que não tem condição dele dar uma aula de uma hora e meia, de jeito nenhum. Uma fala de 15, 20 minutos, ele parou várias vezes, tossindo para beber água, porque realmente... está, né, comprometendo até a parte da respiração dele. E isso nos obrigou a modificar o calendário que estava preparado desde o começo do ano. Tá? Então, hoje eu estive de novo com ele, ele pediu para desculpas, avisar para todo mundo que ele vai ter o maior prazer de estar aqui, mas ele vai ter que reagendar a aula dele. E aí a gente fez uma adequação no cronograma e vamos passar isso para vocês. Tá legal? Então, essas coisas de saúde a gente não tem como prever, estava tudo amarradinho para acontecer direitinho, mas, enfim... Vai sair tudo, vão ter todas as aulas, vai tudo funcionar bem, mas a gente fez o quê? Aproveitamos que ele não pôde dar aula na semana passada, pedimos para a professora Celeste adiantar. Nessa semana, ele conseguiu uma nova licença, porque ele ainda não está 100% curado. Aí eu falei para ele, sim, mas vamos fazer o seguinte, deixa a Raquel adiantar a aula dela hoje, o Pedrão adiantar dele e você dá a última aula. Só que a gente percebeu que a última aula cai no feriado. Então, o que a gente vai fazer? A gente passou a aula do Simas para depois do feriado. Então, ele vai dar a última aula do curso, a gente vai ter uma atividade no meio disso, eu vou explicar. E aí, ele vai dar a aula dele, está agendado, tudo confirmado aqui, para acabar com a última aula dele no dia 6 de abril, depois da Semana Santa. Tranquilo? Vai ser no mesmo horário, eu peço desculpa, porque não era nada que a gente previu no começo. A gente tinha previsto fazer 5 encontros presenciais aqui, mas 2 atividades guiadas. Então, o que nós vamos fazer nesse momento entre a última aula, a aula da semana que vem do professor Pedral, e até o dia 6? Nós vamos fazer, estamos organizando para fazer 2 atividades guiadas que a gente vai passar por vocês por e-mail, tá? A gente está tentando viabilizar uma atividade guiada externa e uma atividade guiada interna. Essa atividade guiada interna, eu posso dizer para vocês que é uma coisa incrível e maravilhosa. Falo porque eu vivenciei essa experiência. Primeiro, visitar o prédio depois do incêndio, né, e ver as colunas, os pilares de aço distorcido pelo calor, olhar e ver o que foi aquele processo de destruição e como a reconstrução está acontecendo de fora para dentro, em camadas, né, é algo que é impactante e reflexivo ao mesmo tempo. E, por outro lado, perceber que grande parte do acervo do Museu Nacional está vivo e está se renovando. E, em função disso, a gente vai ter a oportunidade de atravessar a rua aqui e visitar do outro lado o Centro de Visitantes, que tem uma exposição que não está aberta para o público. Vai ser exclusiva para vocês. Eu acho que a Fernanda, se quiser, pode vir aqui e falar um pouquinho melhor sobre isso. Tá? Então, a gente está pegando e reagendando essa data, e na data que seria a aula do Simas, a gente vai aproveitar para dividir a turma, porque não dá para ir todo mundo ao mesmo tempo, são grupos pequenos, para fazer esse processo acontecer. Fernanda? Oi, gente, boa tarde, tudo bem? Sobre essas visitas, né, que o Rafael está comentando, realmente é um espaço, né, um centro de visitantes, ele tem uma exposição chamada Um Museu de Descobertas. É uma exposição que ela está muito bonita, assim, ela está muito atrativa, interativa, né, dinâmica, e aí só que ela não está aberta ao público, né, uma exposição que ela só está sendo visitada atualmente pelos grupos que têm algum vínculo com o Museu Nacional ou com o UFRJ. Então, por exemplo, vocês, né, que estão participando como cursistas de um curso de extensão,
né, de parceiro, junto com parceiros nossos, né, nosso projeto. Então, vocês podem ser esse público que pode visitar o espaço. Mas aí tem umas condições também. Não pode, pode até tirar foto, mas não pode marcar o Museu Nacional. Ainda tem essas questões, né? Que pouco tempo vai ser liberado, porque a previsão é de que o espaço ele esteja aberto ao público brevemente. Assim, a perspectiva que nos deram foi maio. Foi maio desse ano, mas eu estou acreditando que eles vão deixar para junho, que tem o aniversário do museu. E eles costumam aproveitar essas datas assim, né, mais importantes para ter um momento de inauguração. Na verdade, já foi inaugurado, mas seria uma reinauguração, porque foi inaugurado, mas não foi aberto ao público, né, por questões de habites, né, são questões assim burocráticas, né, mas que já está regularizando, né, já está finalizando. E aí nós disponibilizamos três datas, né, que a gente pode passar, de repente, para vocês não sei como é que a gente vai fazer ainda, que eu não conversei com a equipe, né, de repente a gente pensa num formulário, ou por e-mail, né, para vocês selecionarem e escolherem dentre essas três datas, que vão ser 19 de março, às 10 horas, 20 de março, às 10 horas, ou 25 de março, às 14 horas. Aí são três opções que a gente está tentando montar grupos, né, pequeno grupo, já que a exposição não pode ser visitada também por um grupo muito grande, né, o máximo são 25 pessoas, máximo mesmo, estourando 25 pessoas, 20 a 25, né. E aí a gente vai ver se a gente consegue montar esses três grupos, né? Vamos ver o dia que está mais concorrido, a gente vai tentando ajustar isso, tá bom? Mas vai ser um prazer receber vocês nessa exposição. E fora isso, a gente tem duas guias do tour delas, né? A Raquel e a Adriana, que inclusive a Adriana participou do curso aqui, conhecendo o Museu Nacional, e ela vai agendar duas atividades para a gente ter uma saídas externas, tá? A gente pensou, estamos articulando isso, a gente está organizando ainda o processo, porque a gente tinha inicialmente um calendário que foi furado e agora a gente está tentando ver, reagendar a agenda de todo mundo. Mas, a princípio, a gente tinha pensado numa visita guiada em Marechal Hermes, né? Porque disputa junto com Bangu aí, quem é a primeira vila operária, proletária, oficial, né, do Rio de Janeiro, dos subúrbios do Rio de Janeiro. Por falar em tem galera que defende. Por falar em Bangu, o aniversário de Bangu foi essa semana, dia 8, junto com o Dia Internacional da Mulher, então já fica aqui, né, um salve muito importante para essa data que é significativa. Bangu completou também 351 anos de história, né, de formação da sua primeira sede de fazenda, então também é uma história colonial importante, estava ligada à matriz da freguesia de Campo Grande, então também, né, hoje em dia Campo Grande é o bairro maior dos subúrbios do Rio de Janeiro, seguido exatamente de Bangu, então é importante que a gente tenha essa perspectiva, que historicamente estavam interligados. Basta dizer que essa semana é uma semana muito suburbana, dia 8 foi o aniversário do nosso parceiro amigo de Du Nogueira, né, nesse mesmo dia teve a gravação de um clipe em homenagem ao João Nogueira, no Birico Tico do Mato, no Meyer, lá com o Léo Russo, né, então uma data significativa. Dia 8 também foi aniversário do Clementino Júnior, né, do Cineclube Atlântico Negro, que é um camarada que estava até disponível para vir aqui participar do curso, mas acabou não batendo a agenda dele, é uma pessoa que eu acho incrível também, um grande pesquisador suburbano. E vale destacar que essa semana que a gente vai entrar é uma semana extremamente importante para a gente pensar, né, a nossa herança afrodiaspórica a partir da data de nascimento de 110 anos de dois ícones da nossa história e da nossa cultura literária preta, que é basicamente o nascimento de Abdias Nascimento, né, dia 14 de março de 1914, então 110 anos de um fato histórico, de um intelectual, né, de um do cara que articulou o teatro experimental do negro, né, de um político, de um grande professor que trouxe, né, para a gente a importância de pensar a realidade dos nossos quilombos, né, de pensar em como a gente pode e deve resgatar, né, e valorizar a nossa herança afrodiaspórica. E a autora do Quarto de Despejo também faz aniversário, a Marina Carolina de Jesus, também nasceu no dia 14 de março de 1914, então os dois são contemporâneos, também completa 110 anos, por incrível que pareça, tudo isso no dia do assassinato da Marielle Franco, então é uma data muito expressiva e muito significativa para a gente pensar, né, na nossa herança afrodiaspórica, pensar a partir da metodologia que a gente brinca aqui, que é de, né, suburbanizar a cidade, olhar para a história da cidade a partir dos subúrbios. E dentro dessa perspectiva, a gente tem hoje uma aula que eu acho que é extremamente importante,
de um tema de muito difícil de pesquisar e que requer muitas idas a arquivos, muito trabalho braçal do historiador. Não à toa, eu fiquei muito surpreso quando eu tive o prazer de conhecer, apresentado pela Celeste, que deu aula na semana passada, o trabalho da professora Raquel Lima. Né, um trabalho minucioso de história, que ela vai poder contar melhor para a gente, né, que foi publicado em livro e que tem mais coisa ainda para sair aí. Mas é um trabalho que nos dá um caminho para entender como essa história fundiária do Rio de Janeiro começa a se desenhar, recortar, produzir esse tecido urbano que a gente hoje concebe. Quem eram esses possuidores, quem eram esses senhores, quem eram esses proprietários? Saber entender isso nos diz muito sobre a nossa herança patriarcal, sobre por que da dificuldade de reconhecimento, né, no Dia Internacional da Mulher, da importância das mulheres que foram proprietárias e possuidoras também de muitas terras nos subúrbios. Então, para falar melhor para vocês e para explicar esse percurso de história fundiária fundamental para entender e para contrapor com a história social dos subúrbios, eu queria que vocês aplaudissem para mim aqui a nossa amiga historiadora Raquel Lima. Obrigada, obrigada, gente. Fazer autodescrição, então? Bem, sou mulher, né, tenho 1,67m, por volta de 72kg, 37 anos, cabelos pretos cacheados, estou vestindo uma blusa preta de alça, uma calça com, enfim, estampa triangular, digamos assim, não sei. Bem, gente, é um prazer estar aqui hoje, é um prazer estar falando em um curso sobre subúrbios, sobre as pesquisas que eu fiz ao longo da minha vida, da minha trajetória acadêmica. E, enfim, para começar aí para o nosso início de conversa, eu botei ali como último ponto quem sou eu, né, mas eu vou começar pelo último. Eu sou uma menina que nasceu nos subúrbios cariocas, nasci na Tijuca, na verdade, né, meu marido sempre sacaneia, você nasceu na Tijuca, Tijuca não é subúrbio, o pessoal fala, então você é na suburbana. Nasci no Hospital Evangélico na Tijuca, mas desde que eu vim para casa, eu moro em Auma, até hoje. Né? Eu casei, eu levei ele saiu lá de Sampaio, foi morar em Auma comigo, estou lá até hoje. Sou filha de nordestinos, né? Pais cearenses. Meu marido também é filho de nordestinos, pernambucano cearense. Então, a gente, assim como Rafael, Valéria, né? Uma série de suburbanos que, volta e meia, eu vejo que Luiz Rufino, que participou do Papo de Subúrbio, falou dessa herança também nordestina. Então, eu sou uma suburbana, filha de nordestinos, né, que vieram para cá no final da década de 60 e fincaram raiz aí nesse subúrbio, e meus filhos nasceram nesse subúrbio, né? Então, eu fui uma pessoa que cresci então no bairro de Auma, muito próximo ali da fábrica do Nova América, na época ainda era uma fábrica de tecido, minha mãe é costureira, então eu tenho lembranças ainda na infância de ir lá para comprar tecido, ir a pé, não tinha linha amarela, e ir a pé até a fábrica para comprar tecido para minha mãe costurar. E eu cresci naquele ambiente ali querendo saber a história daquele lugar ali. Né? Eu tinha essa curiosidade. Falei, mas qual é a história daqui? Aí minha mãe dizia assim para mim, isso é uma história que eu sempre falo porque eu sempre que me lembra. Né? Ela falava assim, ah, diziam que aqui morava um monte de escravo e tinha um cemitério de escravo aqui perto. Enfim, eu cresci com isso na cabeça. E aí, no ensino médio, eu falei assim, poxa, eu queria descobrir coisas novas. Eu achava que só para descobrir coisas novas, só sendo cientista. Né? Eu pensei em fazer biologia, que eu gostava. A minha irmã é bióloga, ela falou assim, você tem certeza? É muito sofrido. Aí eu falei, ah, então se eu não vou ser bióloga, eu gostava de história, eu gostava de literatura, parte da literatura que mexia com história, eu gostava de geografia, parte da geografia política, eu falei, eu vou fazer história. E fui, né? Eu brinco que, até brinquei essa semana, que se eu, aquele meme que tem, né? Se eu olhasse para a menina de 20 anos, não tem um videozinho assim? Você encontra a criancinha e fala assim, não faz história não, história eu faria, ser professora que é bem sofrida, não tinha a real noção de como era. Mas enfim, por que eu estou contando essa historinha? Porque foi isso que me motivou a buscar minha história. Né? Eu fui estudar numa faculdade dentro do subúrbio, que eu estudei na Gama Filho. Então, uma faculdade, eu fui aluna da primeira turma do ProUni no Brasil, né? Assim, na primeira leva do ProUni, eu peguei essa leva e fui bolsista 100%. Fui para a Gama Filho e foi um lugar, assim, para mim, maravilhoso, porque a Gama Filho era uma faculdade, apesar de ser particular, né, o curso de História não tinha tanta gente rica assim. Né, e era um local, o local onde ela está lá, até hoje o prédio, agora vai virar um parque, era muito central, porque estava na Zona Norte, está perto de Jacarepaguá, então eu estudei com gente que morava ali para Jacarepaguá, Praça Seca,
está do lado da estação de trem. Então, vinha gente de Paracambi, né, Bento Ribeiro. Eu estudei com gente, assim, foi uma diversidade suburbana e do subúrbio híbrido, né, que o Pedro Alves falar desse subúrbio extensivo, que vem da Baixada, que vem dessas áreas aí pelo trem, e com gente de classes sociais diferentes, né, e religiões diferentes. E era uma época que a gente podia conversar com pessoas que tinham pensamentos políticos diferentes, religiões diferentes, e todo mundo entrava ali no acordo. Né? E, na faculdade, eu fui perguntar a um professor meu, que é o professor Marco Sanches, tem até o prefácio dele no livro do Meyer, e eu fui perguntar a ele, ele é morador do Meyer até hoje, sempre foi morador do Meyer, era a minha identificação. Né? Eu falei, professor, tem documento sobre Inhaúma? Aí ele, Inhaúma? Ele, eu tenho, Inhaúma era área rural. Eu falei, Inhaúma área rural? Tá. E aí ele foi me dando dica, eu fui pesquisando, eu fui procurando e fui achando documentação. E descobri uma documentação riquíssima, uma documentação grande. Inhaúma, eu dei muita sorte. Né? Existem outras freguesias do Rio que não têm uma produção ainda. Os documentos foram se perdendo, né? Não é que não tenha produção, mas os documentos se perderam um pouco nos arquivos. E aí eu vou apresentar para vocês aí essa trajetória desde... Eu comecei a pesquisá-la desde 2007, por aí, né? E até continuo pesquisando essas horas. Falo para vocês o seguinte, vocês tiveram aqui o Rafael Freitas, né? A Celeste, que é uma historiadora, o Rafael é jornalista, né? Fez uma pesquisa fantástica, e assim, eu deixo aqui registrado meus parabéns, uma pesquisa primordiosa, assim, que muito historiador não faz, né? Celeste, também historiadora e professora, eu historiadora. E eu queria começar para falar para vocês assim, um pouco da visão da história. Né? Porque semana que vem vai estar o Pedral, e o Pedral é arquiteto urbanista, e eu adoro esses diálogos assim, com outros campos, geografia, arquitetura, porque a gente aprende muito. Né? O objeto de estudo é o mesmo, mas a visão, às vezes, de onde a gente está, a lente que a gente usa é diferente. E isso enriquece muito. Então, assim, como historiadora, eu vou puxar sempre a sardinha para o lado da história. E eu acho que é importantíssimo a gente historicizar a formação da cidade do Rio de Janeiro a partir desse viés do subúrbio, do olhar do subúrbio, né? Por vários fatores. Então, a gente tem que pensar o seguinte, o Rafael Freitas mostrou que, antes dos europeus chegarem aqui, já tinha um mundo indígena culturalmente riquíssimo, com uma estrutura de direito social, política, né? Particular de cada etnia que estava aqui, né? Porque eram várias. Né? Mas, quando a gente fala de Brasil, a gente não tem como ignorar, não pode ignorar esse olhar eurocêntrico. Né? Porque o Brasil como nação, que vai surgir em 1822, ou a própria colônia Terra América, que vai surgir ali na Europa, ela surge pelo olhar deles. Né? E é um momento contextualizado ali historicamente de expansão cultural deles, econômica, a gente está falando de um período de mercantilismo, estão querendo enriquecer, estão querendo acumular metais, né? De expansão religiosa, porque não tem como falar do mercantilismo sem expansão católica, né? Principalmente desses países da contra-reforma, Espanha, Portugal, França. Então, é todo um contexto ali político europeu que vai olhar para a gente e que vai produzir documentos a partir do olhar deles. A história é isso. A história não tem verdade absoluta. Esqueçam, se vocês querem descobrir um livro, pegar um livro e falar assim, eu quero saber toda a história do subúrbio carioca. É impossível. Tá? A história ela é feita por narrativas. E aquilo que o Rafael Freitas trouxe para vocês na primeira aula, que eu achei fantástico, o babo, é possível pelo olhar que a gente tem hoje, pelo questionamento que a gente tem hoje, pelas necessidades que a gente tem hoje. A história não é algo morto. A história analisa o morto. Michel de Certeau fala isso, um teórico da história. Ele fala, a gente trabalha com o morto, com algo passado que já passou, não volta mais e não vai ser mudado. Mas quem olha é a gente que está no presente. Então, essa história que a gente vai ver aqui hoje, que a gente já viu, que a gente critica, o que a gente vai construir, ela vai vir a partir de problemáticas que nós, pessoas, sujeitos históricos, agentes históricos, suburbanos, nós estamos questionando. Se eu não fosse uma suburbana que sempre morou ali e tivesse curiosidade, talvez eu nunca estudasse essa área. Talvez eu nunca me interessasse por isso. Então, eu queria assim, começar isso para vocês, para defender um pouco por que que eu vou seguir essa trajetória. Né? Então, a história é um conhecimento científico, ela não é achismo, ela não é literatura. Literatura é a ótima obra da Ana Maria Gonçalves, Um Defeito de Cor, belíssimo, que ela se baseia em fatos históricos que existiram, em histórias existentes, mas ela cria um romance. Né? Maravilhoso. E tem ali por trás toda uma história riquíssima do Luiz Gama também, além da mãe dele, da Luísa Maim. Né? Fantástica.
A história ela tem métodos, então a gente já trabalha com isso. E a gente trabalha com o quê? Com os vestígios do morto, vestígios do passado que chegam até a gente. Então, é assim que ela vai se reconstruindo. O que eu vou contar para vocês é a minha versão da história. Usando métodos, usando pesquisa, né? Visita arquivo, trabalho longo, árduo, com muita lágrima, choroso, mas é a minha versão. E eu sei que futuramente vocês têm aí, vão criar outras versões e outras pesquisas aí vão surgir. Tá, mas para que, que eu quero compreender a estrutura fundiária do Rio de Janeiro, Raquel? Eu quero entender o subúrbio hoje, né? Todo mundo quer... A pergunta que não quer calar toda vez que a gente está nesses debates é: mas o que, que é subúrbio? Todo mundo pergunta, né? E por que, que então eu tenho que fazer essa ligação? Você quis estudar em AUMA, você foi estudar estrutura fundiária para quê? Na época eu não tinha essa noção não, tá, gente? Eu me descobri como suburbana tem pouco tempo. Juro por Deus. Inclusive tem um amigo nosso, eu faço parte do coletivo Engenhos de Histórias com o Rafael também. Tem um amigo nosso, Flávio Mota, que ele fala sempre, e eu sempre absorvo muito isso, ele fala assim, o processo de me descobrir suburbano é muito similar do processo de me descobrir negro. Né? Porque você mora no subúrbio, você cresce o quê? Falando que lá é ruim, não tem nada, né? Não tem cultura, não tem estrutura, é isso que a gente cresceu ouvindo. E aí você vai se descobrindo. Né? Você vai criando um senso crítico, o conhecimento vai te dando um senso crítico, você fala assim, mas peraí, é só isso mesmo? Quem falou que é assim? Né? E compreender a formação desses espaços é primordial para a gente entender como ele é desenhado hoje. Tá? O Luiz Espírito Santo, que é de geografia, né? Ele vai talvez aí concordar comigo alguns pedaços, porque quando a gente olha para trás, a gente pega mapas de trás, ou quando a gente investiga as histórias desses homens que vieram para cá nesse contexto português da dominação, hoje eu vou falar do contexto da dominação, eu não vou conseguir falar do contexto como Rafael Freitas falou. A dinâmica que eles foram fazendo nesse contexto da colonização foi que permitiu a modificação, a estruturação e a heterogeneidade que a gente tem dos subúrbios hoje em dia. E eu vou provar para vocês, espero que até o final da aula eu convença todo mundo. Então, para a gente compreender esse espaço atual que a gente vivencia todo dia, a gente precisa compreender essa formação territorial. Tá? E a compreendermos a historicidade dos nossos subúrbios, a gente desenvolve noção de identidade, de pertencimento e o direito à cidade que a gente tem e a gente não percebe, a gente não luta para. E eu digo isso porque várias vezes, quando eu comecei a botar vídeo na internet, quando eu comecei a publicar tese, quando eu comecei a trabalhar dentro dessa questão suburbana, alguns vizinhos falavam assim, poxa, eu tinha vergonha de morar aqui, eu nem sabia que tinha essa história tão rica. Então, essa noção de identidade é o que a gente precisa despertar nas pessoas, né? No grande público, que ainda não está conseguindo perceber isso. Como é que se deu essa organização fundiária no Rio de Janeiro? Eu costumo dizer que não existe colônia de exploração sem fazer uma estrutura de povoamento. Tempos atrás, quando eu era criança, na escola, ensinavam para a gente que o Brasil foi colônia de exploração. Parece que chegaram aqui, só levaram para o Brasil, depois só plantaram cana-de-açúcar, depois o café, o ouro, só isso. Nada rolou no meio disso, né? Nas entrelinhas. Mas para você fazer uma exploração, você precisa estruturar um povoamento. Você precisa administrar de alguma forma. E os portugueses já eram carregados de uma burocracia administrativa, jurídica, política fenomenal, né? Altamente característica daquela era moderna, do chamado Antigo Regime. E eles tinham lá em Portugal, foi criado no século XIV, um instituto chamado Seis Marias. O que é isso? É semana. E o Império Romano era um império agrícola, expansionista, colonial. Ele era altamente dependente dos subúrbios. Nas urbes, eu tinha o quê? A questão administrativa, jurídica, política, mas toda a base econômica e toda a força do Império Romano, de como ele se deu, né, que pegou tudo em volta do Mar Negro e em volta do Mediterrâneo, foi por conta da questão rural. Era para obter, um dos motivos era obter terra e escravo para trabalhar nesses latifúndios. Então, originalmente, subúrbio não é uma coisa ruim. Era um conceito geográfico, para delimitar ali o espaço em volta das cidades romanas, onde as cidades eram altamente dependentes desses subúrbios. A mesma coisa se dá pelo termo al-Rabá, que é um termo árabe, né? Com a presença muçulmana lá na Península Ibérica,
com a formação dos portugueses, eles vão pegar também essa conceituação, que é arrabalde, que a gente também encontra no, nas documentações, né, na historiografia clássica que fala sobre o Rio de Janeiro, os arrabaldes da cidade, ou seja, também é o que está no perímetro, né, no entorno. Essa carta aí é um documento. Em 1769, a coroa briga com os jesuítas. Surge lá um atentado contra o rei português e dizem que os mandantes eram três padres jesuítas. Na verdade, eu acho particularmente foi uma grande desculpa, um grande estopim, porque os jesuítas eles tinham ali a dominação da educação, por exemplo, a educação básica, eram jesuítas responsáveis, eram grandes senhores de terra. Aqui no Rio de Janeiro eles ganham seis Marias. São Francisco Xavier do Engenho Velho, o Engenho Novo, São Cristóvão, Santa Cruz, Campos, e eram altos produtores de cana-de-açúcar. Então, boa parte da questão econômica também estava na mão deles, assim como no Nordeste, né? E eles ganham aí, com o passar do tempo, tinha a legislação portuguesa falando que ordem religiosa não podia fazer compra e venda, não podia fazer comércio, porque é um estado estamental, então as ordens têm separação. Comerciante faz comércio, clero vai tratar da questão espiritual. Mas aqui na colônia, a realidade era muito diferente. Né? Você coloca uma legislação, uma cultura portuguesa enfia aqui, onde a realidade é diferente, essas práticas elas são mudadas. Então, lá pelo século XVII, na Bahia, e um detalhe muito importante, né, gente? A colonização ela não foi financiada pela coroa portuguesa, porque os portugueses não tinham dinheiro. O que, que eles colocam aqui? Eles colocam a estrutura deles. Os colonos que vêm para cá têm que fazer isso, a economia girar. Por isso que eu concedo Seis Maria, que é para esses caras plantarem ou fazer o comércio. Quando tem uma leva de cana-de-açúcar, isso passa pela alfândega. A coroa ganha com isso. Ganha com a ocupação, porque está garantindo a bandeira ali. A Holanda não vai se meter, tentou se meter, né? Ficou lá em Recife. A França não vai entrar mais, porém, a coroa está ganhando com imposto, com tributo, e está ocupando. E aí, os jesuítas foram expulsos de todas as colônias portuguesas, porque o rei, né, deram a culpa para os jesuítas, que tentaram matar o rei em Portugal, e todas as terras dele voltam para a coroa, porque a Seis Maria era o quê? Uma concessão do rei. Então, se a pessoa perde aquela concessão, as terras voltam para a coroa. Voltando para a mão da coroa, foi para a fazenda, elas foram em leilão. E foi aí que essas terras dos jesuítas foram vendidas, menos Santa Cruz. Santa Cruz permanece sendo fazenda real, inclusive no período do Império, século XIX. Permanece como administração da corte. Mas o Engenho Velho ele é todo fragmentado, é vendido principalmente para os arrendatários que já estavam ali. E o Engenho Novo ele vai ser vendido para dois sócios importantes na cidade do Rio. Dois Manuéis, Manuel Joaquim da Silva Castro e Manuel de Araújo Gomes. Homens que já estavam em Itaguaí. O Joaquim da Silva Castro vai ser administrador da fazenda de Santa Cruz, vai ser funcionário real, né? Eram pessoas importantes. E aí, ali compraram as terras, no leilão, compraram todas as benfeitorias, cana-de-açúcar, aguardente que já estava produzida, aquilo tudo. E aí tem um dia que a Câmara Municipal falou assim, olha, tem que abrir uma estrada no meio da propriedade de vocês. E a lei fala isso até hoje, né? Quando você tem que abrir estrada pública, você não pode fazer nada, você vai ganhar uma indenização, mas você tem que deixar abrir. A gente viu o que aconteceu ali na Penha, né, com a abertura lá do BRT, há uns 10 anos, né, saíram demolindo casa, são indenizados, mas é para o bem público. Aqui era a mesma coisa. E eles mandam uma carta para a rainha Dona Primeira, a mãe do Dom João, falando assim, olha só, está lá a carta. Senhora, dizem o sargento-mor Manuel Joaquim da Silva Castro e o capitão Manuel de Araújo Gomes, que sendo senhores e possuidores de uma fazenda, um termo que sempre está nos documentos, senhor e possuidor, com seu engenho de fazer açúcar, chamado Engenho Novo, que está nos subúrbios do Rio de Janeiro. Esse documento é de 1700, vou botar a data, é 1770 alguma coisa. Tá? Eu estou falando do século XVIII. Eu já uso o termo subúrbios no plural, porque são terras que estão em torno do perímetro urbano. Cuja fazenda rematou no juízo da fazenda real da mesma cidade, por ter sido dos padres jesuítas, a Câmara da cidade, violenta e despoticamente, fez abrir os suplicantes um caminho pela dita fazenda. Aqui é uma briga de gigantes. Esse processo, tá, eu tirei do Arquivo Nacional do Conselho Ultramarino, isso aí foi parar em Portugal, então é briga de gente grande, porque justiça até hoje é uma coisa cara. Você imagina naquela época sair um processo aqui da colônia para parar em Portugal. É gente rica, é gente poderosa. Tá?
Então, aqui eu já usava o termo subúrbios como o que está em torno do perímetro urbano. É isso. Toda a área rural do Rio de Janeiro era subúrbio. A Lagoa era subúrbio. A Zona Sul era subúrbio. A Barra da Tijuca era subúrbio. O que hoje a gente acha que não é, né, por uma questão financeira, por projetos do século XX, era subúrbio. Então, eu já começo a falar aqui com vocês. Eu sempre trabalho essa questão pelo lado da história. Quando a gente historiciza um conceito, a gente precisa analisar o tempo e o espaço. Subúrbio onde? Estou falando de Rio de Janeiro. Subúrbio, hoje em dia, aqui no Brasil, não é a mesma coisa que o subúrbio na Inglaterra. Vai morar no subúrbio de São Paulo. Vai morar no subúrbio dos Estados Unidos. Todo mundo quer, né? Grandes casas, é aquela coisa de calmaria. É o local que todo mundo sonha morar. Então, subúrbio depende do tempo e do espaço. No século XVIII, no Rio de Janeiro, o subúrbio era rural. Ponto. Só isso. Pulei. Aqui é só para falar o seguinte. O Engenho Novo tem uma história peculiar, porque do Engenho Novo vão sair vários bairros atuais. Né? E tem uma questão aí dessa sociedade dos dois manuais. Primeiro, a propriedade foi de jesuítas, obviamente, né, gente, que antes tinha sido de indígena, né? Mas quando o português olha, ele olha o quê? Ah, é fronteira aberta, ninguém tem dono. A não ser que tenha aldeamento protegido por lei. Fora isso, até hoje ninguém respeita as terras indígenas, imagina na era colonial. Tá? São lutas e lutas. A terra aberta, concedia aos jesuítas. E eles falaram isso quando pediram o Engenho Novo. Eles falaram assim, ó, a gente tem um engenho velho, tem umas terras aqui do lado que estão vazias, você pode conceder? O rei concedeu. Com a expulsão dos jesuítas, esses caras compram. Tá? E aqui vai começando uma história de transmissão de propriedade que vai incluir mulheres e que eu acho muito bonito. E que quando a gente pega a historiografia clássica, que é obrigatória para todo mundo que estuda subúrbio, vou pegar Brasil Gerson, vou pegar Noronha Santos, né? Vou pegar Monsenhor Pizarro, que fazia as visitas paroquiais, mas esses caras estão vivendo numa época que as mulheres não têm voz nem vez. Eles estão vivendo numa época que as mulheres, por lei, até 1940 no Brasil, elas são tutoriadas pelos maridos. Elas estão ou embaixo da asa do pai, do irmão mais velho, ou do marido. Então, muitas vezes, ela é proprietária, ela aparece no documento, ela casa, ela some, quem aparece é o marido dela. Então, essa história das mulheres, quando a gente olha para essa historiografia clássica, onde é que elas estão? Eu estou falando de elite. Eu não estou falando nem da mulher livre e pobre, eu não estou falando da mulher negra escravizada, eu estou falando da elite, ela some. E esses caras, numa época que escrevem isso, no início do século XX, eles não estão preocupados com isso. E é normal, tá? Não vou crucificar o homem, não. Os tempos eram outros. Graças a Deus que as coisas mudam e vão continuar mudando. Então, é aqui que eu provo para vocês o quê? A história é escrita com o olhar de hoje. É o problema que eu levanto hoje que eu vou escrever a história e vou olhar para trás. Quando eu fui xeretar a vida desse povo, eu xeretei depois que eu terminei o doutorado. Porque eu voltei para... Não, tem muita história, eu vou voltar para olhar o Engenho Novo. Esses dois caras eram casados, né, com suas esposas. E o que interessa muito assim, é quando a sociedade deles se desfaz. Por quê? Porque eles eram importantes, eram ricos, mas o Araújo Gomes diz que emprestou dinheiro para o Silvio Castro. E aí a sociedade se desfez e tem um processo aí no meio. Ele falou assim, olha, eu quero meu dinheiro de volta, que a sociedade se desfez, vamos partilhar aí a propriedade. E o negócio vai se arrastando, nisso o Silvio Castro morre. Mas ele morre, ele tinha três filhas, mulheres. E quando o Silvio Castro morre, é uma dinâmica colonial, que o João Fragoso trabalha muito, para quem gosta de história, né, das famílias nobiliárquicas, que o cara que é do senhor de terra, até hoje, um empresário, ele não quer pouco lucro, correto? Ele sempre quer mais. Né? O empresário vai querer diminuir os lucros dele para aumentar o nosso salário? É claro que não. Então, imagina o senhor proprietário de terra, dono de uma Seis Maria. Você acha que ele vai parar ali? E não é só questão econômica, não. É status. Quanto mais coisa eu tenho, mais gente morando dentro das minhas terras, mais status eu tenho. Isso é rede de poder, isso é política. Então, antes de desfazer a sociedade, o Silvio Castro já tinha comprado o Engenho de Dentro, que eu falei que foi do Aires Aguirre, e comprou uma fazenda chamada Engenho da Serra, em Jacarepaguá. E aí vocês vão falar assim, pô, uma coisa de maluco em Jacarepaguá, mas eu vou mostrar o mapa para vocês, vocês vão entender rapidinho por que ele fez isso.
A herança, a sociedade se desfaz, a propriedade é dividida. Quando a gente pega lá o Monsenhor Pizarro, para saber, eu quero saber sobre o Engenho Novo. Aí o Monsenhor Pizarro vai falar assim, o Engenho Novo foi, vai falar o nome dos caras, vai falar assim, mas no século XIX ele ficou nas mãos de Manuel Teodoro, filho do Araújo Gomes. Tá, e o resto das terras? Por que, que o Pizarro não fala? Porque ficou com uma mulher. Que até está na história. A gente ouve falar da Dona Dulce, quando a gente olha lá a história do Meyer, alguém fala, ah, Dona Dulce foi senhora do Meyer. A quem foi essa Dona Dulce? O outro sócio, Joaquim Silvio Castro, que agora eu só vou ficar com ele, que é ele que interessa a gente, ele teve essas três filhas, ele tinha as partes do Engenho Novo, o que, que ele faz? Ele compra o Engenho de Dentro e o Engenho da Serra. Três propriedades, três filhas. Ele morre, ali a mulher fica gerindo, mas quem vai ficar com essas terras? A Dona Dulce fica com o Engenho Novo, a Dona Joaquina fica com o Engenho da Serra em Jacarepaguá e a Dona Tereza fica com o Engenho de Dentro, a atual Engenho de Dentro. Tá? Então, quando a gente olha, observa, esmiúça, catuca lá e vai ver a questão da história das propriedades, a gente vai ver, ó, a mulher aparece aqui. Ah, elas foram gerindo. Só que mulher não pode ficar solteira nessa época, né, gente? Não pode. Era colônia para império, tem que casar e casar cedo, e casar bem. Elas são filhas de comerciantes, elas vão casar com sargento mor, comendador, vão catar comerciantes também, gente rica, para elas casarem. Tá? Aqui é só um pedacinho para vocês verem também como é confusa a questão da delimitação das propriedades. Não há delimitação certa de propriedade na colônia nem no império. Eu não sei, eu sei quem é meu vizinho, mas às vezes eu não sei onde a minha terra começa, onde a dele termina. Ou então eu acho que eu sei, ele acha que sabe, ele invade, eu acho que ele está invadindo, ele acha que eu estou invadindo. O Brasil se constrói com a história da propriedade, com muito conflito de terra, muito em cima disso. Isso aqui é só a delimitação da fazenda do Engenho Novo quando foi arrematada. Olha só, os marcos que remeteram nas ditas terras por onde são destas estavam com grande confusão. Isso aqui é a coroa falando, a fazenda quando foi delimitada. Começa pela estrada que vai desta fazenda do Engenho Novo para a do Engenho Velho e da parte direita, onde findam as terras de Dona Ana Correia. Não tenho a mínima ideia quem é Ana Correia, só se eu for atrás dela hoje por documento. E para a esquerda do dito marco do campo, fincavam pedras, tá? Árvores, isso são marcos de demarcação. Um alagadiço por uma pedra branca, onde se completarão 1.600 braças. Cada braça tem quase 2 metros, 2,5 metros. Ficando os sertões, ou seja, a parte de trás, para a serra, provavelmente a Jacarepaguá. Não só os oiteiros vizinhos ao dito marco, mas também os que ficam no caminho do Andaraí, Andaraí Grande, onde se achou outro marco da parte direita, mas também serras vizinhas, Jacarepaguá, águas vertentes para parte dessa fazenda, indo com José Rodrigues Aragão. Esse José Rodrigues Aragão era o dono ainda do Engenho da Serra, antes do sócio lá comprar. Pelo alto da dita serra, com o engenho que foi de custódio Aires Aguirre, dono do Engenho de Dentro. Então, nesse momento, as propriedades não eram ainda do Joaquim Silvio Castro. Ele comprou o Engenho Novo, lá na demarcação está o dono do Engenho da Serra e o dono do Engenho de Dentro. E ele vai lá e compra essas propriedades depois. Ele vai expandir o território dele. Aqui é um mapinha para a gente perceber isso aí, mas está muito clarinho, né? Mas vamos lá. Olha só. Engenho Novo está aqui, ó. A parte que vai ficar com a Dona Dulce, a filha dele, que vai da serra até o litoral, faz fronteira com Bom Sucesso, pega Benfica, pega a Praia Pequena, né, a Jacarezinho. O Engenho de Dentro está colado, gente, está do lado. É muito estratégico. E aí você fala assim, pô, mas a Jacarepaguá do outro lado da serra? É, do outro lado da serra, mas está fazendo fronteira. A serra não é algo, não é um empecilho. Olha aqui o mapa. Na serra eu tenho estrada, eu tenho caminho aqui, ó. Olha o vale que liga um lado ao outro. A serra está aqui, a fazenda da serra. Olha aqui, eu passo pelo meio andando, ó. Chego no Engenho Novo, no Engenho de Dentro. Ali é fonte de água. Ali eu posso regar bem os meus campos. Percebe a estratégia? Isso é estratégia colonial, de dominação, de poder, de economia. Isso desenha os subúrbios do Rio de Janeiro. A gente tem uma historicidade muito antiga. Aí, outra mudança. Isso aí eu falei, estou dando um exemplo sobre o Engenho Novo, final do século XVIII para o início do XIX. Tá? Do Engenho Novo, depois sai a história do Meyer, né? Mas aí fica para um outro dia.
Outra grande mudança aí no uso das propriedades, eu já tinha falado no PowerPoint anterior, né? Primeiro foi a chegada da família real. Isso impacta muito. Por quê? Porque aumenta a população. Porque o Dom João chega aqui e acha tudo muito ruralizado, muito decaído, ele faz uma série, cria uma série de leis para a melhoria da cidade, e isso influencia os subúrbios. Em Alma, por exemplo, é o subúrbio que está do lado da área urbana, do lado. Então, todo o impacto populacional, todo o impacto de questão econômica, sente mais rápido, antes de Irajá, antes de Jacarepaguá. Tá? Jacarepaguá ainda tem a serra, né, que dificulta lá a chegada. Em Auma vai ter as quatro linhas de trem que existem até hoje, né? As quatro vertentes. A Leopoldina, Pedro II, a Rio Douro e a Melhoramentos do Brasil. As quatro vão passar nessa freguesia. E isso vai impulsionar muito também o uso das terras. Então, eu vou ter fragmentação pela dinâmica dos proprietários, eu vou ter fragmentação por conta de partilha igualitária da filha deles, eu vou ter, né, uma valorização dessas terras que estão próximas da área urbana por conta da chegada da corte. Essa corte que vem com Portugal, essa gente com dinheiro, vai morar ali. A Carlota Joaquina, ela compra terras em Botafogo e ela compra no Engenho da Rainha, chamado Engenho da Rainha. O Engenho da Rainha fazia parte de uma grande propriedade chamada Engenho da Pedra, que pertencia também a quatro irmãs, as irmãs Mascarenhas, que eu já volto aqui para falar disso. Uma irmã, todas solteiras, e uma irmã falou assim, eu quero vender isso, eu vou para Portugal. Né, a família da portuguesa, eu vou para lá. Vende para quem? Para Carlota. Ela compra. Então, o Engenho da Rainha, o bairro, foi casa da Carlota Joaquina. A casa grande caiu na década de 90. Né, ela ficou abandonada, virou habitação, né, cortiço e desapareceu. É, e hoje é um bairro extremamente, ninguém fala, né, jogado, ninguém puxa a história. Foi uma área real. Quando a Carlota vai embora, com Dom João, essas terras voltam para a coroa. Tem um processo, tem umas fofocas. As outras irmãs Mascarenhas processam ela, porque falam que não fizeram a demarcação das terras, que ela estava pegando, usurpando o pedaço delas. E as irmãs ganham o processo no judiciário. Fazem a delimitação. Mas quando a rainha vai embora, aí volta, essas terras voltam de novo para a coroa e são arrematadas. Tem um loteamento, por exemplo, no Engenho da Rainha. Lotes mesmo, terras, né? Lotes, como a gente conhece hoje. E as pessoas compraram. Inclusive, o mesmo comprador da Casa Grande comprou também a fazenda de Botafogo. Isso é uma coisa que eu ainda quero investigar, né? Por que ele foi comprar a Casa Grande, que era o maior terreno, e de Botafogo? Aí tem alguma relação lá com a Carlota. Então, a chegada do trem é outra coisa que vai impactar bastante. Essas terras em Auma produziam o quê, Raquel? Só cana-de-açúcar? Produziram cana-de-açúcar até o século XVIII. Tá? Com a virada para o XIX, você tem dinâmicas econômicas que vão mudando. Primeiro, essa chegada populacional, então, e a fragmentação das propriedades. Segundo, que em Auma faz parte da dinâmica econômica que vem de Minas Gerais, no século XVIII também. Os tropeiros, os caras que vêm de lá, compram aqui e levam também. Tá? Então, tem essa dinâmica também de produção alimentar. Então, as propriedades são frutíferas, é laranja, muita laranja, capim, porque capim eu preciso alimentar os animais, carvão, o engenho de dentro vai ter uma fábrica de carvão. Na área do chamado Engenho da Pedra, que é Olaria e Ramos, por que tem o nome de Olaria? Por causa do barro. Eu vou ter uma fábrica de louça vidrada dos irmãos Ferreira Rego. E as ruas lá do, né, Antônio Rego, João Rego, os senhores ali da área. Então, há uma dinâmica econômica que vai acompanhando essa mudança social e cultural da própria cidade como um todo. Tá? Essa tabela aqui eu fiz para mostrar a vocês como a chegada do trem. O trem vem, as obras começam na década de 50, a primeira estação aberta fora da central é Venda Grande, que está no Engenho Novo, 1858, e Cascadura. As duas estão em Auma. Né? E o trem surge para poder facilitar o transporte do café para o centro da cidade. Então, a dinâmica era econômica, vinha de cima, mas vamos pensar um pouquinho. Hoje em dia, você mora lá na Barra, aí constrói a linha amarela. Aí, as imobiliárias vêm o quê? Uma grande possibilidade de expansão da cidade. Vamos construir prédios, né? Assim, os terrenos vão ganhando o quê? Valor. Valorização imobiliária, especulação. Não é isso?
E no entorno também da linha amarela. Ah, criou uma estação de metrô nova. Vamos aumentar o valor do apartamento aqui. Opa! Vamos construir uma estação de trem aqui perto. Caraca! O que, que a gente vai fazer com essas terras? Mantenho só produzindo café, açúcar? Tinha café em uma também. Inclusive, o Capão do Bispo foi a primeira fazenda que fez os testes. Não, né? Esses proprietários, que também são homens de negócio, eles vão falar assim, pô, vamos dinamizar isso aqui. Vamos abrir rua? Vamos fazer lote? Vamos criar casa? A cidade continua crescendo. Quando a gente estuda onda migratória da Europa para o Brasil, o século XIX, ele tem várias ondas migratórias portugueses. Na década de 30, na década de 50, na década de 70, no século 20. Então, essas pessoas estão chegando. Elas chegam na área urbana. É muito caro, porque a área urbana é pequena. Todo homem rico tem um apartamento na área urbana, como se fosse hoje a Zona Sul. Todo homem rico tinha um sobrado numa freguesia urbana, mas a sua grande propriedade estava nas áreas rurais. E mais de uma. Em Aum, em Irajá, em Itaguaí, em Santa Cruz. Tá? E isso ia... Esses caras se conhecem, esses caras estão dialogando, eles circulam nesse ambiente. Eles não ficam só parados ali, morando num lugar só. Não é que nem a gente hoje, que a gente mora. Eu moro em Aum, mas não conheço todo mundo que mora, sei lá, em Irajá. Hoje a população é mil vezes maior. Estou falando de uma época que esses grandes homens se conheciam e transitavam. Então, a chegada do trem, ela vai estimular esses proprietários a mudarem o uso das suas propriedades. E aí eles vão começar a abrir rua. São esses caras que abrem rua no século XIX, não é o governo. Ainda é uma dinâmica muito colonial, o governo não faz nada. Você que abre rua, e esses caras vão abrindo rua. Então, a primeira estação, 1858, no Engenho Novo, a família Duquestrada e Meyer, que vai ser herdeira e herança da dona Dulce, lá do Engenho Novo, ela já começa a abrir terra. Acho que era a dona Adelaide com o marido dela, era Dom José, tudo com dom, né? Dom é coisa alta, elite, a sociedade que te reconhece, porque você usa o dona, o dom, o major, essas coisas. Eles começam a abrir rua, mas assim, ele abre uma, abre outra, tá? Em Todos os Santos, 10 anos depois, o dono do Capão do Bispo começa a abrir ruas também. Tá? Ele era dono do Capão do Bispo e da Quinta de Santana, uma fazenda do lado da outra, e ele abre ruas dentro da Quinta de Santana. Em Cascadura, um tal de Manuel Joaquim Aguiar, que não era tão uma propriedade tão grande, mas tinha ali uma força grande, tanto que ele que doa terras para abrir a Irmandade Nossa Senhora do Amparo. Até hoje tem uma igreja em Cascadura chamada Nossa Senhora do Amparo. Origina porque ele faz a doação de terra do lado da casa dele, ele abre um portãozinho para ele passar se ele quiser, ele começa a abrir ruas ali na década de 70. O Engenho de Dentro tem 3 leilões a partir da década de 70 também. O doutor Padilha, genro da dona Tereza, que herdou o Engenho de Dentro, tá? Porque a terra era dela, ela deixa para 2 filhas dela. A dona Maria Flora e Tereza também, Joaquina. Filha tem o mesmo nome da mãe, só para dificultar a nossa vida. Elas eram donas. Mas aí elas casaram com 2 médicos, elas somem da história. No máximo, elas sobrevivem no nome de rua. Tem 3 loteamentos, 73, 78, 81. Piedade, que está perto de Cascadura também. Né? O seu José dos Reis, aquela rua grande que vai de Inhaúma até ali em Pilares. Começa a abrir ruas ali em Piedade, Manuel José Pereira também. Ramos é um pouco mais tardio, porque as estações em Ramos Bom Sucesso e Penha, Ramos, Olaria e Bom Sucesso, na verdade, são abertas no mesmo ano, em 86, e aí o processo de urbanização ali vem por conta disso. E Bom Sucesso tem um caso específico aí do Guilherme Maxwell, que eu conto a fofoca já já. Mas olha só, aqui é uma tabela feita com, a partir dos livros do juízo de paz de Inhaúma entre as décadas de 1830 e 1870. Ali eu analisei as certidões de compra e venda e também arrendamento e aforamento. Por quê? O nosso historiador base de Inhaúma, né, que é o professor Joaquim Justino, ele e o Robert Peckman, né, que é um geógrafo também base aí para os estudos, eles falam que o número de arrendamentos nessa área era muito grande. Eles dizem que a fragmentação ali começou por conta dos arrendamentos. E aí eu tinha essa base de estudo, né? Mas a história ela é dinâmica, a ciência é dinâmica, né? Eu fui analisar outras fontes. Quando eu pego os livros Juiz de Paz, que funcionavam também como registro de cartório, eu não achei escritura de arrendamento e aforamento. Achei muito pouco. Tem ali, elas estão na tabela, no gráfico.
Pode ser que esses arrendamentos fossem feitos de boca. Por quê? Porque são sitiantes. Eu vou lá e trato com o meu sitiante, ele está dominado, ele, dificilmente ele vai dar atrito, porque se ele fizer alguma besteira, eu vou na justiça e eu tiro o direito dele de usar, porque é assim que funciona. O que eu achei foi muita compra e venda. E um número significativo aumentando justamente após a chegada do trem. Então, olha só, de 1830, o livro que vai de 30 a 39 está aqui, eu tenho 6 arrendamentos, que é um direito de uso, como fosse um aluguel, tenho ali nenhum aforamento e tenho 16 compras e vendas. É um período inicial ainda, chegada da corte, começam os sítios, arvoredos frutíferos, etc. De 40 a 57, olha aqui, eu já subo de 16, tudo bem, Raquel, são quase 20 anos a mais, né, de diferença. Mas eu não tenho de 16 para 32, eu tenho de 16 para 66 no volume de compra e venda. Isso aqui, grande parte dessas vendas são em pedaço de engenho novo. Isso. Vou falar, posso falar só depois? Não, ótima tua pergunta. É isso mesmo, tem essa dinâmica. Aqui, na década de 60, sobe, entre 57, diminui o espaço-tempo, 62, vai para 111 compras e vendas, sobe o número de aforamento. Esses aforamentos aqui são feitos no Capão do Bispo, majoritariamente. Por quê? O Capão do Bispo foi uma propriedade do primeiro bispo nascido no Brasil. Tudo quanto era bispo que estava aqui vinha de Portugal. Juízes vinham de Portugal, né? Os bispos também. Esse foi o primeiro, que é o Dom José Joaquim Mascarenhas Castelo Branco. O nome tem Justiniano também, é um nome enorme. Esse cara compra o Capão do Bispo, dizem que era parte dos jesuítas e ele vai comprar. Depois tem toda uma briga judicial entre a família dele. Mas, provavelmente, por ser uma fazenda religiosa, é provável que o sobrinho neto dele, que era dono no momento, não pudesse vender. Então, o que ele faz? Ele afora. O aforamento é um direito de uso perpétuo. É loucura isso. Você fala assim, como assim? Eu vou alugar uma casa perpetuamente para uma pessoa? Sim. Por quê? Porque eu continuo tendo ali o meu status de dono, domínio. O meu amigo, que pode ser uma pessoa tão rica quanto eu, está tendo acesso à terra, ele é foreiro e ele também pode fazer o que ele quiser por 3 gerações. Então, é uma opção. A gente acha estranho porque não é o modelo de propriedade liberal que a gente tem hoje, que a gente só compra ou aluga, né? Mas era uma opção, então é ele que faz. Mas olha como já vai disparando, 111, entre 62 e 64, 86. Aí aqui na década de 70, os loteamentos são majoritariamente feitos no Engenho de Dentro, Cascadura, Piedade, essa área. Então a gente tem um boom. Olha lá. Em 67 e 69, 106 vendas. O livro de 69 a 72, 145. O livro de 70, tem um livro sozinho para 72. 141. Então, se eu somar aqui, tem até mais no ano de 72. Tem um outro de 72 e 73, 212. Então, a gente percebe o quê? É a atividade desses caras aí, desses donos, que vai fazer um processo de urbanização, porque isso é urbanização. Eu vou lotear. Vende para quem? Vende para moradores da corte, vende para portugueses. Lotes normalmente padronizados, abre-se ruas e constroem lotes grandes. O menor lote é quando a gente anda assim nos subúrbios, aí você vê aquela casa linda, maravilhosa, antiga, que você vê assim uns 50 metros de frente. Esse é o menor lote daquela época, tá? E podia ser até que você comprasse um lote e dividisse com alguém da sua família. Então a gente tem esse processo acelerado aí da urbanização a partir da chegada do trem também. Essas mudanças vão agindo. O Engenho de Dentro, então, foi de mulheres, né? Aí no mapa eu botei aqui, ó, a gente fica Engenho Novo, Capão do Bispo, até hoje a casa está lá, Fazenda Santana, do mesmo dono, está do lado, Bom Sucesso aqui no litoral, Engenho de Dentro, Jacarepaguá depois da Serra, Terras do José dos Reis. O Engenho de Dentro, como eu falei, foi de mulheres. Foi da filha do Silvio Castro, que comprou o Engenho Novo, aí ele comprou o Engenho de Dentro e deixou para uma filha dele, e foi das netas, da Maria Flora e da Tereza. Só que aí, como eu já falei aqui, mulher tem que casar, né? A Maria Flora, ela casou com um português, só que ele morreu. Aí ela ficou viúva. Então, eu achei vários documentos, inclusive conflito de terra que ela entrava com sitiante, com arrendatário, porque ela era viúva. A viúva ainda tem um poder dentro da sociedade. Mas ela não pode ficar sozinha.
Porque na sociedade imperial a viúva é mal vista, porque as mulheres não sabem administrar suas terras, né? Mulher sabe administrar? Bobinhas, né, naquela época. Esse é o pensamento da época. Então a mulher tem que casar. E ela casa. Ela casa com um médico, ela casa com o Dr. Francisco Leal, e a irmã dela, Dona Tereza, casa com o Dr. Francisco Padilha. Quem anda no Engenho de Dentro conhece muito bem essas ruas. Dr. Leal, Dr. Padilha, Dona Tereza, Ana Leonídia, que era irmã delas. Então, é isso, a terra era delas. No processo ali também, uma morre, outra não morre de partilha. Quem administra essas terras aí é o Dr. Padilha. Esse cara que é médico, então ele é um profissional liberal. Ele também foi juiz de paz no Engenho Velho, porque a família das mulheres ainda tinha terra lá, no Engenho Antigo, no Engenho Novo, então ele morava no Engenho Velho, foi juiz de paz lá, isso é um poder enorme. Quando a gente analisa o Almanac Lemertz, que é uma páginas amarelas da era imperial, lá tem a principal lista de membros da elite das freguesias. Esses caras estão lá. O cara lá do Meier, gente. Cadê o Rafael? Fugiu. Está conversando. Como é que é o nome? Aí, depois eu lembro. O cara do Meier, como é que é o nome dele que eu esqueci agora? Que eu estou em outro foco. Que fala, o Augusto. Augusto que Estrada Meier foi juiz de paz, foi vereador. Viu? Te peguei na. É assim que a gente pega aluno que sai da coisa. Pô, te escreveu o livro do Meier, Rafael, tem que lembrar. O Augusto Duque Estrada, vereador, juiz de paz. O Padilha, juiz de paz. E são cargos que são eleitos pela localidade, a população que vota. E ele tem um poder muito grande. O que ele faz? Ele abre 3 leilões. Essa planta cadastral vai parar os leilões no jornal, chama um tal de Silva Guimarães, que é um leiloeiro que fez leilão no Rio de Janeiro inteiro, fez leilão para os José Botinhos dos Reis, fez leilão em Ramos, ele fez leilão para um monte de proprietário. Devia ser ali um empresário famoso no ramo imobiliário. E olha que bonitinha a planta do Engenho de Dentro. Essa daqui é provavelmente do loteamento de 81. É todo bonitinho. Até hoje você pega o Google Maps, é desse mesmo jeito, né? Ele abre um loteamento todo com quadradinho, as ruas feitinhas, e vende esses lotes. Aqui, porque não dá para vocês verem, mas aqui tem, assim, nesse quadrante aqui, nesse lote, tem lá os pedacinhos, tudo alinhadinho. Aqui está a estrada de ferro. Qual foi o outro boom no Engenho de Dentro? Por que ele faz 3 leilões ali, loteia todo? É a chegada das oficinas do trem também, em 72. Então, além de construir a estrada de ferro, a oficina da Dom Pedro II era ali. Isso aumenta a população, isso traz um grupo, um proletariado que vai surgindo, inclusive com escravizados, que vai mudando a dinâmica da localidade. O cara percebe isso, ele não é burro, ele é um negociante. Eu estou no Brasil Império, mas ele também, a elite também é negociante, ela sabe disso. E ele vai lotear. Esse quadro maior aqui é a Casa Grande. Ó, tá aqui, Casa Grande, o lote inteiro, tem um número do lote. É exatamente o local onde fica o Instituto Municipal Unísio da Silveira hoje. Exatamente, aquele pedação. É isso aí. Tá? Então, no final do século XIX, a Casa Grande do Engenho de Dentro ficava ali onde hoje é o Instituto Municipal Unísio da Silveira. Terra de mulheres que fica eternizada na boca de homens. Nada contra os homens, tá, gente? A gente só está fazendo uma crítica à história. Essa história que é patriarcal, história que tem uma base de direito, né, milenar, patriarcal, que Portugal segue. O Capão do Bispo... Oi? Nise da Silveira. Nise. Instituto Municipal Nise da Silveira. Isso. Foi o centro psiquiátrico. E fica a dica que, para quem não conhece, ir visitar, porque ela tem, é o Centro de Memória da Loucura, Memorial da Loucura, tem o Museu de Imagens do Inconsciente, né, que são as produções dos clientes da Dona Nise, tem agora o Bosque do Nivonilar e tem o Espaço Travessia. E o Loucura
E o Loucura Suburbana, que está cada ano agitando mais e mais pessoas, né? Já está virando ponte do Carnaval Carioca. Já virou, já explodiu. Dona Ivone Lara foi enfermeira, que auxiliou a Anise, né? E depois, quando ela se aposenta, que ela vai se libertar como compositora e faz esse trabalho maravilhoso. Fez esse trabalho com a Anise e fez esse trabalho cultural maravilhoso, né? Eu vou... Oi? Passo, eu te chamo e você vem falar. É, deixa eu aproveitar a quebra para falar do que você tinha falado da Lei de Terras. 1850 no Brasil, até por conta dessa modificação, a chegada do trem, 1850 é um ano emblemático, né? Porque a gente tem a Lei Eusébio de Queiroz, proíbe definitivamente o tráfico. Já tínhamos uma lei em 1831 que não foi respeitada, a de 50 vai ser obedecida, cai realmente a importação de africanos, né? E aí fica o tráfico interno muito forte. É, e aí, onde é que eu vou botar esse dinheiro? Porque eu falo para o pessoal, falo para os meus alunos, né? Eu dou aula de História do Direito, e aí eu falo para o pessoal assim, tal, sempre aparece mas a escravidão sempre existiu. Sim, sempre existiu. Na antiguidade, ela tinha o contexto ali de domínio de guerra, dívida, isso sempre existiu. Na África, na Era Moderna, o contexto era esse. Só que os europeus, dentro da política mercantilista, eles vão lá na África, sacam que isso ainda existe lá, porque na Europa não tinha mais. E o que eles veem? Uma possibilidade de capitalizar. Então, há uma reinterpretação daquela escravização dentro da dinâmica política mercantilista. E isso gerava um lucro imenso. Por que o Brasil, quando se tornou liberal em 1822, não acabou com a escravidão? Não é só porque era base do latifúndio, é porque dava lucro. É porque esses grandes cafeicultores eram traficantes de escravo. Né? Tem também isso. Em 1850, quando isso acaba, isso é rompido, não acaba a escravidão, mas é rompida a chegada de novos escravizados, e eu preciso sempre renovar, porque morre muito mais escravizado do que nasce. Né? Ali já sabia que a escravidão vai acabar mesmo. E está chegando o ponto. Né? O Brasil é o último país das Américas a libertar os escravizados. E aí eu tenho uma dinâmica qual? Cria-se a Lei de Terras em 1850 e o Código Comercial em 1850. Eu preciso dinamizar essa economia nacional, agora capitalista, porque você vai olhar lá na Europa, tem o quê? A Revolução Industrial, segunda fase, já vento e polpa. É o próprio trem, quando chega aqui, está nesse contexto. E aí a Lei de Terras, teoricamente, viria para capitalizar a terra. Seria uma tentativa de regularização daquelas seis marias, onde a terra agora só poderia ser adquirida por meio da compra. Mas a Lei de Terras não consegue cumprir esse ponto. Por quê? Porque os senhores não estavam interessados. Quem é que queria descrever a delimitação das suas terras? Ninguém. O livro do juiz de paz em Uma, esses livros vão estar dentro das paróquias, praticamente assim, eu acho que todos os grandes proprietários registraram. Mas ali é um contexto, está próximo do centro urbano, provavelmente a concepção que eles têm é a seguinte: eu preciso registrar para garantir a minha posse. Porque ali o terreno está muito disputado. Agora, quando a gente vai para Paraíba do Sul, vai para o interior do estado, esses caras não querem registrar. Por que eu vou ficar falando de fronteira? A Márcia Mota já fala, fronteira fechada, eu estou delimitando poder, eu não posso fazer isso. Então, tem esse sentido. Eu não vi uma ligação forte da Lei de Terras com esse sentido da venda ali em Auma. Eu vi mais o contexto social muito próximo a esse centro urbano, e essa percepção dos grandes proprietários realmente de ver, ali é uma chance grande, está mudando, é uma chance grande de negócio mesmo. Não vi, não. Tanto que nos processos de terra eles não citam, eles usam direito colonial, né, porque não tem código civil, então eles usam direito romano, direito colonial, lei hipotecária, que vai vir em 1864, mas eles não falam da Lei de Terras, não. Então, para a dinâmica local, eles registraram. Está lá, o registro está no livro, está lá no Arquivo Nacional. Mas a venda, acho que não foi impulsionada por isso, provavelmente não. A Quinta de Santana e Capão do Bispo, então, que foram do bispo lá nascido no Brasil, ficou para o sobrinho neto dele, e ele vai abrir terras também. Olha, aqui a gente está aqui, isso aqui, lado aqui é o Engenho de Dentro, e o lado de cá, as ruas abertas de Todos os Santos, a Conselheiro Agostinho, Major Mascarenhas, Rua Honório, né, são ruas que estão até hoje no Caxambi. Os herdeiros dele vão continuar abrindo ruas e lotes no início do século XX. Então, a gente percebe essa dinâmica até o século XX, feita por esses proprietários. As terras em Cascadura, que eu falei para vocês, né? Aqui está a estação. Ó. Aqui está a do José dos Reis e a outra do Manuel, que eu esqueci. Já falei tanto Manuel que eu já esqueci o sobrenome.
Então está na próxima, em Piedade, né, bem próximo, do lado da linha de trem. Ah, Raquel, mas não tinha estação de Piedade ainda na época e tal. Mas, pô, está do lado da linha de trem, gente. Do lado. E o trem, nessa época, está carregando gente, está trazendo morador. Não é gente empobrecida só que está morando. Vai trazer uma série de mão de obra, mais uma classe média pobre, digamos assim, mas carrega a elite, né, dessa sociedade que está mudando. Em Bom Sucesso, olha só, eu vou contar a fofoca de Bom Sucesso, que eu adoro uma fofoca histórica. Bom Sucesso fazia parte de uma dinâmica do Engenho da Pedra e a Fazenda Bom Sucesso. Pertenceu, então, às irmãs Mascarenhas, né, por conta de partilha. Os pais morrem e elas herdam. Eram cinco. Uma era casada com um senador, tinha terras em Itaguaí, ela não ficou com terras aí, ela ficou com as terras lá. As outras quatro ficaram com as terras da Penha, parte da Penha, um pedaço da Penha, Olaria, Ramos e Bom Sucesso. Bom Sucesso era uma fazenda única. E aí, essas mulheres, uma vende para Carlota Joaquina e vai embora, e as outras vão morrendo. A última a morrer, ela morre em 1856. E aí tem um fato muito legal nessa história de Bom Sucesso, que eu só descobri por muito acaso. Ela foi uma propriedade que era gerida por essas irmãs, elas foram vendendo um pedaço ao longo do tempo, venderam para a família Ferreira Rego, né, que eu falei aqui, mas elas não tiveram filhos. E uma prática também imperial colonial é que, quando esses senhores não têm filhos, eles montam uma rede de parentela. Né, como se eles adotassem, eles amadrinham, eles apadrinham. O homem, quando não é pai do próprio filho, ele vira padrinho, né, para disfarçar, mas a mulher é a madrinha. E as irmãs Mascarenhas, principalmente a Mariana e a Leonora, elas fizeram uma rede de parentela dos filhos dos escravizados dela. Então, elas libertaram duas grandes escravas ali, de duas principais, e toda a geração e descendência dessas mulheres estavam livres na pia batismal já e viraram afilhados. E todos eles levaram o nome da família. Por que que eu falo que isso é, eu descobri sem querer? Porque eu pego um testamento da dona Leonor, foi a última a morrer, está todo mundo lá, Oliveira Mascarenhas, todo mundo da família dela, mesmo sobrenome que ela. Só que aí eu fui pesquisando, vendo a fragmentação da propriedade, que ela deixa para 14, são 14 legatários, 14 descendentes de escravizados, né, que faziam parte ali. E aí eu fui catar esse povo, aí eu achei uma habilitação matrimonial. De um médico, era o Dr. Torquato, que inclusive tem uma rua lá em Bom Sucesso chamada Dr. Torquato. João Torquato. Aí eu olho lá, na habilitação matrimonial dele só tem o nome da mãe. Falei, ué, cadê o pai desse cara? Não tem pai? Parece hoje em dia, né? Quantos filhos são abandonados? Falei, não tem pai e tal. Aí fui catar da irmã, da outra legatária, que não era irmã dele, mas era filha da outra escravizada, casou com um comerciante do Rio de Janeiro, só tinha o nome da mãe. Falei, ué, gente. Aí me deu um estalo. Falei, vou lá na cúria. Eu vi onde ela casou, eu vi o ano que ela nasceu, vou pegar os livros de batismo. Não deu outra. Todos filhos de escravizados. E isso a história não conta. Então, se a gente não tiver esse olhar, eu vou voltar a falar para ser chata, né, a tia chata, não tivermos a questão do olhar do hoje, é uma preocupação minha hoje. Eu fui lá buscar e eu descobri. Então, é o que a gente pergunta para a fonte passada. A resposta está lá, só que às vezes ninguém nunca perguntou. Né? Então, muitas histórias a gente ainda vai descobrir dos subúrbios, ainda há muito a se descobrir. Por fim, né, ela deixa essas terras, não sei o quê, aí a Fazenda Bom Sucesso fica para o Torquato, o médico, e para uma outra, para Ana Mascarenhas, que era, não era nada dele, né, mas era da rede parentela. Isso em 1856. Tudo ficou bem, tá, gente? Ninguém fragmentou, as famílias continuaram vivendo, até que os filhos da Ana venderam parte das terras para alguém de fora. Né? Um cara chamado Luiz Gonzaga de Souza Bastos, que eu... Vocês já ouviram falar da rua Gonzaga Bastos, em Vila Isabel, e a Guilherme, e a rua Avenida Maxwell, em Vila Isabel. Né? Esse cara é o Luiz Gonzaga, provavelmente, a mesma pessoa. Eu fico pensando se também não tem ligação com São Cristóvão, porque ele era advogado, ele tinha um escritório em São Cristóvão. Né? E aí, esse cara começa a brigar com os legatários da Leonor, que provavelmente, no processo não está escrito isso, mas uma sociedade, na virada, isso é no final, já é na República, início, a virada no pós-abolição ali, o preconceito é latente. Né? Você pode ser homem livre, mas o estigma da cor é o defeito de cor, né? Que a Ana Maria Gonçalves fala. E eles já são o quê? Legatários, eles herdaram. Então, assim, as pessoas sabem da historicidade. O Gonzaga Bastos é um cara advogado rico.
E aí começa um processo, uma série de processos, 1894, 1896, 1898, 99, uma briga que vai se arrastando até que, 1915, o Gonzaga já tinha morrido, quem entra no processo é o filho dele, um tal de Guilherme Maxwell, que quem anda em bom sucesso já conhece, né? Avenida Guilherme Maxwell. Então, o Guilherme Maxwell, ele era engenheiro, chamado capitalista, o capitalista naquela época empresário, trabalhava na alfândega do Rio e ele entra no processo. Só que a gente não tem código civil no Brasil, então nada para legitimar ainda essa questão. O que, que ele faz? Ele pega um dos melhores advogados do momento e ele constrói o seu direito de propriedade como? No meio da treta, o pai dele tinha pedido dinheiro emprestado para uma mulher, uma viúva rica, e deu como garantia as terras de bom sucesso. Isso é uma estratégia básica, né, num conflito de propriedade. Só que ele morreu. O Guilherme, ao invés de, pô, eu sou herdeiro do, né, do meu pai, eu vou lá pagar a dívida que meu pai fez. O Guilherme não pagou a dívida. Ele foi na viúva e falou assim, eu quero comprar o crédito hipotecário do meu pai. Ele paga a dívida, ele compra. Na verdade, o pai morto vira... O cara que deve, ele vira credor do pai. Isso está escrito no processo, tudo juridicamente. Como credor do pai, ele fala assim, ó, meu pai não pagou a dívida, a terra é minha. E ele constrói esse direito de propriedade, ele ganha o processo, ganha esses longos processos. Então, Bom Sucesso é um bairro que vai surgir por um grande conflito fundiário, onde o Guilherme Maxwell usa estratégia, usa de poder, ganha, e aí ele faz um loteamento bonitinho que tem lá até hoje, chamada Praça das Nações. Eu falo pra caramba, tô acabando. Praça das Nações. Ele vai abrir o quê? A Praça das Nações, a Avenida Bruxelas, Nova York, Londres, Paris, né? Em homenagem aos países lá que ganharam a Primeira Guerra Mundial. E vai lotear. Então, olha aqui, esse mapa aqui é um mapa que está no processo, aqui ainda sem as ruas, ó, essa rua aqui, grande, seria a Guilherme Maxwell, que era a rua que levava ali do lado de cá, aqui está a estação de trem, ó, a linha férrea. E por que era o processo, tá, gente? Eu descobri isso nas entrelinhas, por conta da Estrada de Ferro. Porque a Estrada de Ferro está trazendo gente para caraca e a Estrada de Ferro está cortando a propriedade. Ele queria justamente o pedaço da terra que estava no entorno da estação. E ele consegue. E aí ele vai abrir as ruas aqui do meio, ó. A Guilherme Maxwell era a antiga estrada do caminho do porto de Inhaúma, porque Inhaúma tinha litoral, vocês saberam, souberam disso, onde hoje é a Maré, né? Ela foi toda aterrada em torno da Avenida Brasil, pós-Avenida Brasil, ali era a praia. E aí ele faz o loteamento das ruas. Eu botei mapa, não, achei que eu tivesse botado. Bonitinho. Mas é o mesmo desenho, quando ele abre os lotes, é o mesmo desenho que a gente tem hoje do espaço geográfico de Bom Sucesso. Ele ganha algum tipo de royalties pela extensão? Não, ele ganha dinheiro. Por exemplo, ele abre ruas e lotes. Ele vai vender esses prédios, ele vai aforar, ele vai ter status. Ele é um capitalista, ele é um empresário, como se fosse uma Cirela da vida que vai vender apartamento. É isso que ele está de olho ali. De origem, lá atrás, sim, mas ali virou privado. São as estratégias aí do direito no Brasil. Então, Bom Sucesso surge assim. O trem é algo extremamente importante nessa época. Eu já estou tendo um subúrbio extremamente heterogêneo, super populoso no entorno da linha do trem, porque o trem facilita o transporte. Né, tinha duas... Aqui é uma charge do Agostini, quando quiseram acabar com os trens de subúrbio. O ministro quis acabar. E aí a charge do Agostini, né, acabando ali com a faixa de madeira que proibia. Por quê? Porque lá em Vila Isabel estava surgindo as linhas de bonde, a Carril Vila Isabel. E aí o povo, os empresários, já estavam querendo assim, vamos expandir a linha de bonde. Em Cascadura tinha bonde para ligar ali o subúrbio, para a gente ver como o trem está ali. E por isso que o Bom Sucesso, o cara estava super interessado. O aumento populacional em Inhaúma, olha aqui, dispara. Na década de 70, 1870, eu já tenho um número maior de homens livres, que é a barraquinha azul, bem maior do que de escravizados, olha só. Vê como vai caindo. Aqui eu não tenho informações de censo, só tenho de população total,
Mas olha, como se inverte. Século XVIII, tem a maioria de escravizados. Escravos aqui, desculpa, é o laranja. Tem a maioria de escravizados e homens livres. 1821, maioria de escravizados, homens livres. E aí, quando eu vejo, chega em 56, já caiu. Eu tenho a maioria de homens livres, por conta dessa dinâmica aí, minoria de escravizados, e vai diminuindo. Aqui é para falar da heterogeneidade. Esse trecho eu tirei de um artigo do Leonardo Soares dos Santos, né, que é um historiador que trabalha muito essa área de Jacarepaguá, Guaratiba, chamado Sertões Cariocas, para a gente ver que, na virada do século XIX para o XX, já tem uma heterogeneidade latente. O Lima Barreto já vem falando isso, em Clara dos Anjos ele fala, né, que os subúrbios eram algo extremamente heterogêneos mesmo, de distinto. Você está ali perto do trem, tem uma urbanização, tem uma microelite. Aí você vai se afastando, você vai indo para o interior, ele fala uma área mais rural, as mulheres empobrecidas que ficam brigando por conta de um animal que some. Ele já conta aquele caos, né? Eu adoro o Lima Barreto, mas o Lima Barreto, quando a gente analisa a história de vida dele, era um caos. Então, a visão dele, muitas vezes, é uma visão muito amarga por conta da própria vida. Mas a heterogeneidade é perceptível, e é verdade. Nessa virada do século XX, por tudo isso que eu estou falando aí para vocês, essa dinâmica, Jacarepaguá, por exemplo, e Guaratiba, vai ficar sendo chamada ainda como sertão carioca. Os subúrbios vão ser a antiga freguesia de Inhaúma e Mirajá, estavam mais perto ali, pegaram toda essa dinâmica que eu mostrei para vocês até agora aí. Mas lá para Jacarepaguá, indo para hoje, que seria Recreio, Vargem Grande, Guaratiba, aquela área lá, né, chegando, era o sertão carioca. Por quê? Porque ali era uma área ainda rural, onde o governo não estava com muito interesse em chegar. Até tinha alguns planos de fazer uma horta, não horta urbana, né, hoje em dia a gente fala assim, mas um planejamento de leguminosas, né, até para abastecer a cidade, mas isso não chega. E aí o Leonardo Soares dos Santos, ele cita um trecho de um artigo de uma revista de 1910, a revista Ferro Carril, e bota aí, ainda hoje causa profunda tristeza ver como se acha inculta e desabitada a maior parte das regiões atravessadas pelos trilhos da linha ferroviária da Central. Tomasse um trem e desde que se deixa a última estação de subúrbios, ou seja, parou na última estação de subúrbios, a coisa começa a mudar, né? Sofre-se uma verdadeira desolação, percorrendo grandes extensões de terrenos propícios à agricultura, à horticultura e à fruticultura, de campos verdejantes, que encantam, que constituem verdadeira admiração a todos que viajam e os que vêm desertos, sem uma alma vivente, sem uma cabeça de gado, sem uma casinha pitoresca ou uma choupana rústica, a quebrar a monotonia do quadro, como se uma terrível calamidade por ali passasse e tivesse ceifado a vida de todos os seus. Sevilha era uma região que não desenvolve unicamente, se desenvolve unicamente por falta de uma boa iniciativa que animasse a reunião de capitães e o concurso inteligente e valioso das gentes dos campos. Tem-se tristeza de que isso aconteça, porque se está a ver completamente ao abandono terras fertilíssimas que estão a pedir unicamente a mão do homem. O governo está investindo onde em 1910? No centro da cidade, reforma urbana. Precisava modernar o centro político do Brasil. 100 anos da independência, gente. 1922, eu tenho que estar ali, padrão europeu, padrão francês. A reforma urbana está ali com os investimentos. A área rural sempre foi feita por quem? Pelos empresários locais, né? Pelos proprietários. Então, há essa distinção. Até 1940, o Magalhães Correia tem um livro lá falando do sertão carioca. E ele faz toda a descrição, né, da fauna, da flora, porque ali vira uma coisa como se fosse de outro mundo. Mas quando a gente para para pensar, a Barra era assim até a década de 70. Né? O Recreio, Vargem Grande virou Recreio, né, por conta da especulação imobiliária. A gente anda, anda, não é Recreio mais. Você vai andando, isso aqui já não é mais Recreio. Já virou, por quê? Especulação imobiliária. É a possibilidade por uma estrada de ferro que chega, é a possibilidade por uma grande via que chega. Aí os empresários observam a potencialidade daquele espaço e vão crescendo. Para onde a especulação imobiliária está crescendo agora? Para os subúrbios. Eu não sei vocês, mas ali no entorno do Norte Shopping eu nunca vi tanto prédio ser criado. Em Bom Sucesso está surgindo um monte de condomínio. Em Inhaúma, perto do cemitério, onde, né, está surgindo condomínio.
eles agora estão vendo assim, não, vamos, o subúrbio agora vai crescer para o alto, vai ficar ainda mais heterogêneo. No século XX, a gente tem o chamado rapto ideológico da categoria de subúrbio, segundo Nelson da Nóbrega Fernandes. Ele se baseia lá em outros geógrafos, né? A Maria Terezinha Soares, é, Rio de Janeiro, Cidade e Região, ela e a Lígia, né, Rafael? Oi? Lia? Acho que é Lígia. A minha memória é muito ruim, mas... É, o Nelson... Por quê? A Maria Terezinha, ela observa o seguinte... Os subúrbios do Rio de Janeiro têm uma historicidade. A Maria Terezinha é uma geógrafa. Eu gosto de cutucar que a gente, historiador, nunca percebeu isso. Né? A gente nunca historicizou o subúrbio. Uma geógrafa conseguiu perceber isso. Não, o subúrbio do Rio de Janeiro tem uma coisa peculiar. A gente fala subúrbios cariocas, porque o subúrbio de São Paulo é diferente. Porque o subúrbio, sei lá, no Nordeste é diferente. O subúrbio na Inglaterra é diferente. A gente tem uma peculiaridade no Rio de Janeiro. Ela observou isso. E o Nelson foi lá, pegou esse estudo, o Nelson também, que o Márcio Pinhon, né, que tem, também organizou 150 anos de subúrbio carioca. Ele vai lá e fala assim, pô, vamos estudar isso. O Nelson vai olhando, aprofundando, vendo aí como foi feita essa obra no Rio de Janeiro, baseada nas reformas urbanas, se baseia nas reformas lá na França, né, urbanas. O Pereira Passos foi lá acompanhar na época. E ele vê que, quando trouxe para o Rio de Janeiro, ela brasileirou o negócio. Né? Eles cuidaram muito do centro urbano. Inclusive, eles venderam muito bem o peixe. Modernizaram, acabaram com o Morro do Castelo, aterraram a cidade toda, olharam para a Zona Sul, começaram a lotear a Zona Sul. Eu sempre brinco, dou aula em Ipanema, falo para meus alunos, a Zona Sul é tão bonitinha quando a gente olha no mapa, porque é igual aquelas ruas ali de Engenho de Dentro, é tudo planejado. Não é? É um lugar que você sabe, eu vou na rua tal, que faz cruzamento com a rua tal. Você chega no subúrbio, as ruas são todas assim, né? Por quê? Porque a dinâmica histórica é diferente. E aí, no século XX, a gente tem o que? Um rapto ideológico. O subúrbio, que antes era o rural, que a cidade dependia do subúrbio, porque o centro urbano era só o centro político-administrativo, né? Toda a elite estava no subúrbio. Isso foi mudando. Veio o século XX... com essa política republicana, faz essa, impulsiona, é a mão do Estado mesmo, que mexe aí, agora sim a gente vai sair mexendo. A primeira política habitacional de governo, se eu não estou enganada, é na década de 40 no governo Vargas. O API, a PC e a PTEC, ligados aos sindicatos. Por quê? Porque o operariado tem que morar. Ou então são políticas operárias, de habitação operária, pelas grandes fábricas, em Vila Isabel, em Bangu. Aí eu olho lá em Inhaúma, o Nova América chega em 1929, tem ali o Cidade Jardim, que é uma parte de Inhaúma, que foi toda casa operária. A GE chega logo depois, em Maria da Graça, e tem todo o desenvolvimento de Maria da Graça, também toda lindinha, as ruas todas bonitinhas. Aí também começa a desenvolver o que ali perto? A comunidade do Jacarezinho. Por quê? Porque as pessoas precisam de uma dinâmica industrial no Brasil, já século XX, a partir de 1930, as pessoas vêm trabalhar ali, as primeiras famílias conseguem essas casas, mas as pessoas que ganham pouco não conseguem comprar, porque essas casas são vendidas pelos patrões, não são dadas, né? As vilas operárias não são dadas. E aí as famílias vão vindo do interior do estado, vão morar onde? Perto também, começa a formar as comunidades. Ainda mais ali no Jacarezinho, uma série de indústrias que ainda tem até hoje. Tem a Cisper, a GE fechou. As pessoas moravam no Jacarezinho e conseguiam pegar ali, se quisessem pegar trem, pegavam, ou iam a pé até a Nova América, porque é perto. Segue ali a suburbana direto, igual a Kombi fala, suburbana direto. Vai, Dom Helder Câmara, né? Eu sou suburbana e eu uso ainda a Avenida Suburbana. Vai direto. Então, a dinâmica da cidade do século XX muda. O governo não olha. Você tem até abertura de alguma... Tem ali, em Bom Sucesso, tem as ruas abertas pelo Paulo de Fronten, tem alguma coisa. Mas as políticas habitacionais voltadas para a grande população, que dispara, porque o aumento populacional no Rio de Janeiro dispara no século XX... Até 1960, a gente era majoritariamente rural e aí vira urbano, e até hoje, né? Eu não consigo mais olhar cinza, olhar prédio. As políticas habitacionais são essas, o IAPC e o IPTEC, e depois a gente identifica na década de 50 e 60 a SEAB, que é outra muito marcante, né? Que tem vários bairros ali, que eram políticas de desalojamento de comunidades. Eu estava dando aula essa semana, não sei por que, Caio, eu estava dando aula de Império Romano, acho que foi isso. Aí eu
Do nada eu puxo. Só que nem aquele filme Casamento Grego, tudo tem uma origem grega, que o cara fala, tudo eu puxo para o subúrbio. Eu estava falando de urbe, subúrbio, comecei. E aí um aluno falou assim, poxa, aqui no Rio é muito diferente de São Paulo, eu morei muitos anos em São Paulo, ele estava falando tanto do subúrbio quanto dessa política habitacional. Em São Paulo, ele falou, eles tiram realmente, né, a favela, digamos assim, a comunidade, tira tudo e reconstrói ali a cidade, vai empurrando esse povo. No Rio, ele falou assim, no Rio não teve isso. Eu falei, não, no Rio teve. Na década de 60 teve. Bora historicizar o negócio. Teve. Só que hoje, a política habitacional já não tem como segurar mais. A expansão já é muito grande. E aí, eu não sou do tempo presente, eu não vou debater isso. Mas aí, no século XX, então, a gente tem essa virada conceitual do conceito subúrbio, ele vai ser pejorativo, ele vai ser, como a gente ouve aí, pejorativo, chato, né? Que não tem cultura, não tem estrutura, é um povo que não estuda. Aí, até hoje, lá eu ando, onde eu sou professora universitária, aí eu ando no bairro, quando às vezes eu conto para alguém, não, eu sou professora, fiz história, fiz mestrado, doutorado, aí a pessoa toma um susto, né? Suburbano não pode estudar. Estuda? Ué, você estudou e está morando aqui por quê? Eu falo, porque eu quero. Não, também por conta, mas eu quero, eu gosto daqui. Minha mãe fala uma coisa que é verdade, em uma está perto do Galeão, minha mãe fala, está perto do Galeão, está perto da Zona Sul, está perto da Barra. O Rafael sempre brinca isso, né? Pego a linha amarela e estou na praia 20 minutos. Eu prefiro ir para a praia na Barra do que na Zona Sul. Né? Já que tiraram a praia de Ramos da gente, tiraram todo o litoral, sujaram a Baía de Guanabara inteira, e a gente não pode usar, então eu vou para a Barra. Né? Enquanto ainda me permitem o meu direito à cidade, porque a cidade é nossa, eu vou para onde eu quiser. Eu faço o que eu quiser e eu tenho que cobrar tudo que é de direito da gente. Porque quem segurou boa parte do Rio de Janeiro e segura, como o Rafael sempre brinca, né? Isso é 4 a cada 5, somos nós. Eu faço o que eu quero, pago imposto. Então, no século XX, a gente tem esse rapto ideológico. Hoje em dia, dois conceitos que a gente está debatendo aí, quando eu falo a gente está debatendo, porque quando pergunta, a gente não consegue fechar o que é o subúrbio hoje. Provavelmente tem um aspecto muito cultural, muito de sociabilidade, né? Muito mais desse campo do que geográfico ou econômico. Né? Se a gente for falar de IDH, não bate. Né? Quando o grande debate do vídeo, do micro vídeo que o Rafael botou sobre Tijuca ser ou não ser subúrbio, foi isso. Ah, mas a Tijuca o pessoal tem mais dinheiro. Não, pera lá, mas a Praça Seca também tem. Se for por dinheiro, então não é a questão mais econômica. Não é mais essa questão geográfica, porque o subúrbio é extremamente urbanizado. Na pandemia, eu não saí de casa para nada. Queria eu sair, mas não podia. O iFood chegava, todas as entregas chegavam, menos o correio, porque é área de risco. Em subúrbios, eles não dizem como área de risco, infelizmente. Né? Mas, de resto, tudo veio. Tem médico no subúrbio, tem faculdade, tem curso. Então, eu não precisei sair. Nós somos urbanizados, cultos, né? Isso realmente foi um rápido ideológico, uma conceituação de um plano de Estado que a gente precisa derrubar e a gente tem derrubado. E o Pedral, que vai dar aula para vocês semana que vem, vai trabalhar o conceito de cidade híbrida, expandindo esse subúrbio agora para além da fronteira da cidade do Rio, chegando a Caxias, chegando para a Baixada. E uma coisa que o Rafael tem falado muito, que eu falei que ele tem que botar isso no papel, a gente já está botando, que é o conceito de subúrbio mosaico. Né? E eu trouxe aí também uma foto do chão de caquinhos, tão representante, né, dos subúrbios, que existe em outros lugares do mundo também, né, não só aqui no Brasil e São Paulo e Rio, por conta da questão industrial. Mas que eu gosto muito que o Rafael fala isso. Né? Quando eu olho tudo isso que eu vendi meu peixe em 2 horas para vocês quase, né, que o pessoal dormiu, acordou, riu, fez tudo, quando eu vendo meu peixe aqui para vocês e falo assim, é preciso saber dessa historicidade, é por conta disso. O subúrbio é heterogêneo porque ele tem uma historicidade de cada local. Cada historicidade dessa compõe um caquinho desse. E do século XX também. Eu não sou uma historiadora do século XX, então não me aprofundei aqui. Mas quando a gente trabalha a área cultural, quando a gente vê o trabalho do Negro Muro fazendo lá os muros, nos subúrbios também, né? A grande descoberta que eu tive na minha vida é de saber que o Luiz Gonzaga morou no Caxambi, né? Descoberta de saber que Penha, Olaria, Piedade, grande polo da Jovem Guarda, de produção de rock. Inclusive, gente, cadê o rock no subúrbio? Eu gosto muito de samba, ok, mas não vivemos só de samba. O samba é uma potencialidade muito forte.
dentro das comunidades, dentro dos bairros, de Ramos. Mas existe uma série de historicidades, de histórias culturais, sociais, políticas, que ainda estão para serem contadas. Então, o que eu trouxe para vocês aqui é uma narrativa minha, né, de anos, que eu pretendo ainda pesquisar, mas que vocês continuem aí adentrando, quem sabe aprofundando até academicamente, e descobrindo essas novas narrativas, e lutando pelo direito à cidade que nós temos, né, e que é nosso, e que é de nós, inclusive de mobilidade espacial. Porque a gente não mora longe do centro, não. A gente mora perto. É, depende do seu ponto de vista, o que é longe. Tá bom? Eu vou encerrar, que eu falei pra caramba, e muito obrigada pela paciência de vocês, agradecer aqui também o pessoal do Núcleo de Extensão, né, eu não agradeci no início, eu sou uma pessoa esquecida, a Fernanda, que está aqui, a Valéria também, que é a esposa do Rafael, o Vitor, a Ana, né, do Projeto Subúrbios, os estagiários que ficam aí, dão um apoio. Vou passar a palavra aqui para o Rafael agora. Obrigada, gente. Eu fico impressionado com a capacidade de, primeiro, de conhecer a particularidade de fragmentação espacial desses subúrbios e fazer essa arqueologia histórica que vai escavando esses nomes, esses limites, essas propriedades. Porque um dos grandes problemas, e a Raquel citou isso claramente aqui, de se tentar fazer uma história dos subúrbios hoje, é porque é impossível a gente fazer uma história dos subúrbios sem recorrer à interdisciplinaridade. A gente precisa, minimamente, para entender a história dos subúrbios, trabalhar, para além do próprio campo da história urbana, trabalhar com o urbanismo, trabalhar com a geografia urbana, né? Então, é muito importante que a gente recorra a uma série de áreas para que a gente possa, de certa forma, rememorar, né? Para que a gente possa, de certa forma, produzir narrativas que sejam com a saúde, evidentemente, para que a gente possa reproduzir narrativas que nos representem nessas territorialidades, né? Então, isso é extremamente importante. E eu até brinco muito com isso, né? Eu fico brincando que, assim, eu uso a metáfora da pipa para falar isso, né? E eu sempre recorro a essa metáfora porque, para mim, é muito simbólica. Quando eu comecei a pesquisar, eu percebi que eu precisava usar três varetas centrais, como se fosse uma pipa mesmo, para nortear a minha pesquisa, né? Além da história, o urbanismo e a geografia são conceitos fundamentais, porque muitas vezes nós temos dificuldade de entender o que é o subúrbio se a gente não recorrer ao olhar desses campos para a cidade. São os primeiros campos que oficialmente produziram bibliografias pensando as particularidades do subúrbio do Rio de Janeiro. É claro que existem produções sobre mobilidade, territorialidade urbana no serviço social, na economia, né, na engenharia, mas é importantíssimo fazer partir desses três campos que vão historicizar o conceito de subúrbio na cidade do Rio de Janeiro. Bom, segunda coisa que eu acho importante, e a metáfora da pipa é essa. Apesar de você ter três varetas centrais, elas têm que se conectar com linhas que levam para vários pontos. E essas linhas são de certa forma, estão conectadas à mão de alguém que vai interpretar essas narrativas, que é o que a gente pensa, ou que a gente brinca, do papel do sujeito ativo na história. A gente tem que produzir a nossa história, a gente tem que provocar, a gente tem que indagar, a gente tem que correr atrás, a gente tem que fazer uma coisa que a Raquel fez, ir para o arquivo, levantar o nome dessa galera, pegar registro de terra, e olha que não é coisa fácil não, tá, galera? Porque eram terras que já foram Seis Marias, né? Que depois que da expulsão dos jesuítas são relocadas, são vendidas, que depois vem, né, a independência do Brasil, a primeira Constituição, e mexe com isso tudo. Depois vem a Lei de Terras, 1850, mexe de novo com tudo isso. Então, é um processo bem complexo que a gente precisa fazer para fazer esse resgate histórico. Mas eu acho importantíssimo que a gente faça. A segunda coisa é que a Raquel trabalhou com um elemento que eu acho fundamental, porque ele é uma síntese do processo de expansão urbana da cidade, que são os trens e os bondes, né? A gente fala muito em trem, como o trem faz o subúrbio, mas a gente sempre negligencia os caminhos carroçáveis, né? A gente sempre negligencia, né, os primeiros piaberus, as primeiras rotas de interiorização da cidade. Eu acho fundamental fazer uma história pela hidrografia da cidade, por esses rios que norteiam toda a Baía de Guanabara e que desaguam e conectam esses subúrbios, né? Histórias como
Penha Circular, Vila da Penha e Penha, que todo mundo acha que é a mesma coisa, se você vai mergulhar no campo da história e consegue entender que tem uma relação ferroviária, né, quando você fala de Penha Circular, tem uma relação marítima quando você fala, né, de Vila da Penha, né, do rio, da pedra, da vila, onde que você conseguia chegar a partir do primeiro arrendamento que você entrava, e quando tem a própria Penha mesmo, no, na, da consagrada Igreja da Penha. Então, você precisa fazer essa escavação histórica para chegar a esse elemento e lembrar que os trens e os bondes entraram na cidade do Rio de Janeiro como símbolo de uma modernidade. E de uma modernidade de alto investimento que estava sendo feita onde? Nos subúrbios. A gente só vou fazer uma coisa rápida a título de comparação. Quando Vargas chega ao poder, né, na década de 30, e ele tem um projeto de eletrificação dos trens suburbanos em 37, ele investe mais dinheiro na eletrificação dos trens para os subúrbios do que ele investiu na criação da Companhia Siderúrgica Nacional. Ele envolve um montante entre 10, né, e entre 8 e 10 milhões de dólares nessa eletrificação dos trens suburbanos e principalmente na expansão dos trens suburbanos do ramal da Leopoldina, que tinha um viés proletário, operário, de produção industrial fortíssimo. E é um trabalho que a gente não tem. Tem que ser feito, tem que se estudar. O ramal da Leopoldina agora está, né, sendo abandonado, já está abandonado há muito tempo, mas está sendo, né, passado para a iniciativa privada, porque o governo Eduardo Paes vai fazer apenas uma intermediação entre esse processo, né, e uma série de batalhas, de disputas que a cidade precisa estabelecer para entender a sua própria história ferroviária, são abandonadas. E sem contar essa ideia de que onde o trem fez o subúrbio. Eu acho muito bacana pegar os relatos imperiais, e a gente está num espaço imperial, para mostrar isso. Gente, a inauguração da sede nova da Central do Brasil, que era a Estação Dom Pedro II, ela é feita com baile de gala. Dom Pedro II está lá com toda a família imperial, dançando onde hoje passa, né, a maioria dos trabalhadores da cidade do Rio de Janeiro. Na primeira viagem de trem que ele vai estabelecer, né, nesses cerca de 50 quilômetros iniciais que estão sendo inaugurados lá em 1858, ele fica chocado com a velocidade que o trem atingia, que chegava aí à margem de uns 50 km por hora. Ele chega a perguntar para os engenheiros da rede se aquilo não era perigoso, porque causava até vertigem, segundo ele, a velocidade que o trem se expandia. Isso virou matéria nos jornais da época, né? Você vai na hemeroteca, você vê o Dom Pedro II falando que teve vertigem com a velocidade do trem. Assim como o conto do Machado de Assis, bonde a burro e bonde elétrico, o Machado de Assis fica estupefacto quando vê um bonde elétrico passar. Ele diz que era tão rápido que não deu tempo dele cruzar o pescoço, porque o bonde já tinha ido embora. É óbvio que é um exagero, mas o que eu estou querendo mostrar é que esse símbolo da modernidade, né, como um elemento que foi implementado nos subúrbios, a gente sempre tenta ver como se fosse um processo. Não, o trem é o que vai segregar a população. Tem discursos assim, de fato. Né, tem discursos que a gente vê, né, do trem querendo ser um agente especificamente de deslocamento de trabalhadores. Mas a gente tem que lembrar que até os anos 30, 40, o trem era um sinônimo de orgulho para muitos dos moradores que iam escolher o subúrbio como lugar de residência, porque tinha um trem como elemento de integração, né, rápido para o centro da cidade. É impressionante como esse descaso da rede ferroviária federal acontece com muita força a partir dos anos 60, 70, com a penetração do rodoviarismo e, óbvio, com uma disputa econômica dentro desse processo. Mas é muito interessante perceber isso na fala da Raquel e usar esse mecanismo para desmistificar essa ideia de que o trem é o que faz o subúrbio, porque o trem é um signo do atraso, porque o trem é um lugar distante de se conectar, pelo contrário, nesse momento inicial. Outra coisa que eu acho bacana que a Raquel falou é que a gente não pode esquecer, a gente pega lá aquele livro do A Vitrine e o Espelho, do Carlos Kessel, se não me engano, que fala sobre a modernização do centro da cidade do Rio de Janeiro, mas que essa modernização estava em disputa. Pereira Passos estava investindo no centro da cidade, evidentemente, mas ele está investindo em outros espaços da cidade também, inclusive em São Cristóvão, Benfica, no Grande Meia, no Encantado, em Piedade, porque havia uma pressão pública sobre ele nesse momento. Né? Eu estudo os jornais, os periódicos suburbanos em 1902 e 1901, o Eco Suburbano e o Progresso Suburbano, eu estudei no mestrado, e são cartas e cartas cobrando do poder público investimento nos subúrbios. E, óbvio, que criando-se comissões para isso,
né, para essa pressão acontecer. E óbvio que não havia um consenso que essas reformas urbanas eram maravilhosas, nem mesmo pelos comerciantes do centro, que muitos deles criticavam, inclusive, as ações que Pereira Passos estava fazendo. Né? Então, é só para deixar claro que quando você vai pesquisar ou mergulhar nessa história, você precisa desse olhar particular que a Raquel falou, né, para entender cada um desses processos. A gente não consegue fazer uma macro história do subúrbio, né, não dá para ter uma visão holística que dê conta de todo o processo de formação dos subúrbios, porque eles são plurais, singulares, né, e tem cada um deles a sua particularidade histórica. Por isso que é tão complexo fazer, né, uma pesquisa como essa. E só para devolver a bola que a Raquel falou sobre o elemento da cultural, se a gente olha, estuda a história dos subúrbios pelo viés do urbanismo, da geografia, da história, para mim, existe um ponto comum que liga essas interpretações. É a capacidade de entender a cultura como elemento produtor de redes de identidade, de sociabilidade. A gente não pode esquecer que a cidade do Rio de Janeiro é uma cidade forjada por diásporas, muitas e muitas migrações. Sejam elas migrações, né, promovidas a partir da colonização, que deslocaram ou deu aumentos indígenas, sejam elas a partir do próprio processo de escravização africana. A gente não pode esquecer que a cidade do Rio de Janeiro, né, teve mais de 3 milhões de escravizados que entraram aqui nos portos do Rio de Janeiro. Só no caso do Valongo, mais de 500 mil, né, pelos levantamentos que a gente tem oficiais. Então, a gente está falando de uma cidade que é um dos maiores entrepostos de escravizados do Atlântico. Então, a gente tem aqui um conjunto de etnias, de culturas que estão entrando e que tem que produzir aqui agora novos códigos, símbolos de identidade e sociabilidade, junto com migrantes portugueses, né, junto com migrantes nordestinos. Então, a gente está falando essencialmente de uma cidade que é uma cidade forjada de encontros. E esses encontros pressupõem identidade. Por isso a gente tem um subúrbio com tantas alteridades acontecendo. Porque muitas vezes o limite da sua identidade é forjado a partir da alteridade com o outro, né? É aquele lado, aquilo que a gente sempre brinca, lado de cada linha do trem, lado de lá da linha do trem. Eu estava conversando hoje com o Simas de manhã, quando a gente foi lá no SESC, né? Ele até me falou para avisar para vocês que ele não estava bem, de fato não está, para poder dar uma aula tão longa assim. Ele estava falando para mim, Rafael, o Abel Luiz, que estava com a gente, Loucura Suburbana, falou para mim que o pai dele, os irmãos dele, do pai dele, viviam em brigas, porque tinham brigas permanentes entre a galera, né, dos blocos do Engenho de Dentro, com Piedade, com Encantado. Falou que eram os verdadeiros arengueiros. Arengueiros, inclusive, que dá nome à mangueira, né, que origina de um bloco de arengueiro. Arengueiro é briga, porrada. É a galera que está disputando espaço, territorialidade. Então, não é só uma coisa linda, bonita de formação de identidades feitas, né? Não, a gente está falando de negociação, a gente está falando de conflito, a gente está falando dessa categoria de cultura como se fosse um acumulado de experiências históricas que estão ali. E o trabalho da Raquel, para mim, é primoroso por isso. Eu não sei porque ela não trouxe o livro dela para disponibilizar para vocês. Ah, tá. Mas é importante que vocês tenham acesso a isso. E aí, só para concluir, que eu estou falando mais do que a Raquel, eu quero ouvir a pergunta de vocês, o exemplo do samba que ela deu para mim é singular. Né? E por que é singular? Se a gente for analisar, porque ele é o mais óbvio de ver nessa perspectiva. Se você pensa num processo de, né, que a nossa elite republicana queria higienizar a região central e que vai expulsar dali tudo que não fosse cortejos, que representasse o interesse carnavalístico da elite, então as altas sociedades podiam acontecer, né? Só que bloco não era legal para eles, né? Cordões, eles não queriam. Então isso tem que ser expulso. Então você vê toda uma mobilização, né, a partir do Código Criminal de 1890, da própria lei de vadiagem, que está ali exatamente para... E é uma lei que foi criada de forma muito subjetiva por esse objetivo. Porque qualquer um pode ser enquadrado como vadio. Basta você afrontar uma suposta ordem que está sendo imposta ali para você através de um representante de um poder público elitista, que era a realidade, nossa elite republicana. Então, por que eu estou falando isso? Você pega o Lima Barreto, eu dou sempre esse exemplo, no Policarpo Quaresma, o Ricardo Coração dos Outros, que era um violeiro do subúrbio, quando ele vai na casa do Major Quaresma ensinar ele a tocar aula de violão, só o fato dele transitar com o violão pela Zona Sul, as pessoas falam, nossa... Um violão numa casa tão respeitada? Um homem dessa patente metido com essas malandragens?
Só que eu acho interessante, porque fica evidente que essas malandragens estão o tempo todo pelas frestas disputando a cidade. Né? Quando você pega, e eu sempre dou esses mesmos exemplos, quando você pega a formação da Portela, né, que era vai como pode, para pedir a licença para autorização do desfile do bloco em 1926, a galera vai falar o quê? O delegado, o inspetor vai falar o quê? Vai como pode, porra nenhuma, não pode. Que vai como pode? A gente está aqui querendo moralizar a República, vai como pode? Não, vocês moram onde? Ah, a gente é da Estrada Portela, então vai ser Portela. E o próprio Paulo da Portela, que era conhecido como Paulo da Portela porque morava na Estrada Portela, não gostava desse nome. Ele deixa claro isso. Mas é uma imposição, é um processo de disputa. Né? Então, assim, eu acho muito interessante perceber isso que a Raquel está falando. Existe um movimento que vai forçar essa higienização, essa imposição da cultura da vitrine, um espelho de um Brasil que se queria modernizado aos moldes europeus, mas é impressionante como a cultura suburbana foi fundamental para as frestas, para retomar esse lugar de direito dela. E aí eu acho muito simbólico perceber, né, que por mais que essa imposição fosse constante, por mais que a gente visse isso em várias músicas, eu sempre uso elas como exemplo, você pega o Beto Sem Braço cantando Delegado Chico Palha, sem alma nem coração, não quer samba nem curimba na sua jurisdição, ele não batia, só prendia, ele está prendendo porque o Código Criminal de 1890, a vadiagem não previa prisão, só detenção para averiguação. Então o cara não pode ser preso. Quando você canta na roda, numa roda de subúrbio, Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão, vem de lá seu delegado e Pai Francisco foi para a prisão, está tocando violão, vadiagem, enquadra ele em vadiagem. Então ele vai para a prisão, mas ele não pode ser preso, porque o código não prevê prisão, então baixa o cacete nele. E ele vem todo arrebentado, parece um boneco desengonçado. O que fizeram com ele? Tá entendendo? Quando o Donga canta Batuque na Cozinha, assim, ah, não quer, qual é a última cena da música? Seu delegado, por favor, não me leve para prisão. Eu não moro nessa casa de habitação. Então existe todo um debate no campo da cultura que nos ajuda a entender esse processo, que nos ajuda a entender por que aquele samba que foi destruído da Praça 11 de Julho, exatamente com a Avenida Presidente Vargas se deslocando naquela direção, porque ela não precisava passar em cima da Praça 11, quando se passa ali propositalmente para acabar com aquilo que era um símbolo do que a gente chama Pequena África, que eu odeio esse nome porque nunca foi o nome que o Heitor de Prazeres usou, né? O Heitor de Prazeres falava que aquela região era uma África em miniatura, uma reprodução de muitas Áfricas aqui. Pequena África já tem uma interpretação pejorativa, de menor. Então, na verdade, o Rio de Janeiro é uma grande África. E aí, é muito simbólico ver o samba que foi afastado voltando para ocupar esse espaço no centro da cidade, numa disputa histórica. Hoje em dia, por mais que você fale assim, a agremiação é de, sei lá, é de Caxias, mas ela tem um espaço garantido, e aí a gente tem toda uma crítica ao carnaval, do jeito que ele é, pasteurizado e tudo mais, né, para gringo ver muitas vezes, mas ele tem um espaço de disputa para que ele possa ter voltado para aquela região central. Teve um momento onde essa disputa se tornou evidente e precisou ter um certo reconhecimento. E eu estou falando tudo isso para dizer que essa disputa está claramente presente no trabalho da Raquel, está claramente presente no trabalho que o Rafael Freitas trouxe, está presente no trabalho que a professora Celeste trouxe, historiador, jornalista, vamos ter um arquiteto. Então, a ideia é exatamente ler por várias formas a formação desse subúrbio e tentar entender que essa disputa, que essa história, ela é em disputa e que essa história tem que ser resgatada através de uma interdisciplinaridade. Eu acho que isso é o ponto-chave desse curso aqui pra gente, tá? Falei pra caramba, mas eu queria pegar esse gancho porque a Raquel levantou essa bola quando ela falou pra gente que a gente precisa entender os subúrbios a partir de vários conceitos. E aí, só para passar a palavra para vocês, não sei quem vai falar, se tem alguém que vai anotar aqui para mim quem vai falar, só para deixar claro aqui, ó, que a Raquel tem um livro que ela não trouxe, não está aí, mas é o Senhores e Possuidores. Cadê? Olha lá, Senhores e Possuidores. Qual é a editora mesmo, Raquel? Da Multifoco. Cara, esse livro me ajuda muito quando eu tenho que fazer uma consulta sobre áreas específicas da freguesia de Inhaúma. Levando em consideração que a freguesia de Inhaúma foi a freguesia, junto com o Irajá, que mais cresceu e que foi responsável pela ocupação territorial da maioria dos subúrbios do que hoje é a área de planejamento 3, né, do Rio de Janeiro. Então, é fundamental entender essa região.
Além desse, eu e Raquel escrevemos em parceria um trabalho que está ali, chamado Grande Meia de Histórias, que é um livro de memórias e histórias do subúrbio, que tem vários autores que também escrevem, Giza Nogueira, Didu Nogueira, Cláudio Jorge, nosso amigo Luiz Espírito Santo, a Raquel, Flávio. Então, a ideia é mostrar como existem múltiplas histórias dentro do mesmo território. É isso que a Raquel falou, que está exemplificado ali. E não só necessariamente histórias do campo da história. Tá? E aí tem um outro livro ali, azul, que é o Subúrbios Plurais, e depois eu vou botar tudo isso na bibliografia para vocês. Eu sou organizador desse livro com a Sandra Carneiro, professora da UERJ, professora do curso de Antropologia, né, da UERJ. Esse livro saiu, foi pela FAPERJ ano passado, também é um livro colaborativo, com uma série de artigos que dão um panorama de olhares culturais sobre o subúrbio. Então, bate nessa tecla. E esse livro aqui, que eu trouxe na aula passada, é o Diálogos Suburbanos, que eu também sou organizador, mas é um livro que tem essa mesma pegada do curso. Todos eles nós temos geógrafos, arquitetos, urbanistas, historiadores, para tentar pensar coletivamente como a gente pode olhar a cidade do Rio de Janeiro. Mas ainda não existe um trabalho que seja único, exclusivo, sobre metodologia, sobre entendimento do que é. Não tem nem como a gente fazer um trabalho que bate o martelo e fala, olha, subúrbio é isso, porque subúrbio é uma categoria itinerante e que se expande conforme a cidade se expande, e a gente vai falar isso na próxima aula. Quem é que ia começar a perguntar? Alguém entrou? Ah. Olha, Vitor, que é o homem responsável por nós estarmos aqui, é o homem responsável por conseguir articular o projeto junto com a Ana, conseguir os recursos, liberar os espaços. Ele está dizendo que é muito importante a gente lembrar que essa é uma atividade feita com fomento público, né, federal, estadual e municipal também, né, feito numa parceria. Então, a gente colocou o projeto numa ação de incentivo, né, projeto Ações Locais, e a partir dessa verba a gente está conseguindo viabilizar o curso em parceria com a Secretaria, né, de Cultura. Então, é muito importante que a gente enfatize sempre isso, que é para a gente poder ter o curso funcionando. Tem os nomes aí já para a gente passar? Tem? Olá, gente, boa tarde. Eu queria pedir para quem quiser fazer as perguntas, levantar o braço, que eu vou aí anotar o nome e a gente vai fazer uma sequência das perguntas. Tá bom? A primeira a gente já pode chamar. É, a primeira pessoa que levantar já vem, a gente já vai ganhar tempo. Quem Cláudia. É? Já respondeu. Tá bom. Jéssica. E quem quiser fazer a pergunta, fica com o dedinho que eu vou na mesa. Boa tarde. Primeiro, queria agradecer a aula da professora Raquel. Foi muito produtivo. Enfim, todo o material que você trouxe, as explicações, foi muito bom escutar. Meu nome é Jéssica. Eu sou do Engenho Novo. Também foi muito bom escutar parte desse processo de formação ali no meu bairro, né, mas que amplia muito mais para outros bairros ali da região. E eu sou arquiteta, mas eu fiz o meu mestrado em Sociologia e Antropologia. E, completando a fala do Rafael, falar que essas duas áreas também são áreas importantes de agregar nessa formação, assim, nesse estudo, né, sobre a questão da formação dos subúrbios. E aí, é mais um comentário, na verdade, assim, acho que muito interessante escutar todo o processo que você trouxe, né, de análise dessa formação das freguesias ali da área, e que eu acho que são elementos, assim, que reforçam um pouco o entendimento, pelo menos o que eu tenho também na minha visão, de pensar nos subúrbios para além, né, de toda a história que a gente conhece de reduzir eles à formação através da linha do trem, né, e da expulsão pela reforma Pereira Pasto. Né, quando a gente olha, eu acredito muito, quando a gente olha para antes desse momento, né, para antes desse período, é muito importante porque a gente descobre uma série de informações de pessoas que já estavam ali, de dinâmicas e disputas de território, que eu acho que são muito relevantes e que estão presentes até hoje, se a gente for parar para ver e pensar nesses nomes, né, que estão aí nas ruas, nesses bairros, enfim, que a gente conhece e reconhece quando a gente pensa no presente. Então, era um pouco reforçar isso. E, na minha dissertação, eu estudei o bairro de Marechal Hermes. E aí, na verdade, né, você comentou um pouco da política habitacional, é considerada a primeira política habitacional antes da era Vargas, né, que, de fato, foi uma produção habitacional em massa. Mas ali a gente tem um primeiro movimento de produção pelo Estado, né, pelo presidente Marechal Hermes, que vem com essa proposta ali, na época da disputa com o Rui Barbosa, de produzir habitação para a população. E aí ele escolhe a região ali da Fazenda Sapopema,
que a gente também viu lá na aula do professor Rafael, um pouco dessa formação daquela região que já era ocupada desde antes pelos indígenas, depois por uma ocupação industrial. E eu pensei assim, a partir do que você foi falando, né, você falou muito da questão dos comerciantes, enfim, de outras elites e da própria igreja como agentes ali, produtores do espaço. E na minha pesquisa eu vi muito essa questão do exército, né, das forças militares também, como um agente importante da formação dos subúrbios. Ali, na área que eu estudei principalmente, né, porque a gente tem como uma conformação de grandes equipamentos, até Realengo, né, mas ali Teodoro, enfim, Marechal Hermes, então tem toda uma área ali que foi produzida dentro de ideais que estavam relacionados à modernização das forças militares, né, do Estado brasileiro e da própria República, né, que estava se formando aqui ali naquele período. Então, enfim, foi mais um comentário a partir, né, do que você trouxe, mas também aproveitar para ver se, quando você trata ali de alguns nomes, de donos de fazenda, de homens que casaram com aquelas mulheres que eram donos, tem muitos nomes de sargentos, né, de capitães, então também, desde antes, né, dessa formação da República, ali também já tem esses agentes ali como produtores, enfim, vão dividir, né, vão criar os loteamentos aqui na região e formar os subúrbios. Então, um pouco comentário dessa linha, assim, se você falou um pouco dessa questão também no seu trabalho, sobre a questão dos militares na formação dos subúrbios. E aí uma pergunta bem assim, de curiosidade com a minha pesquisa, porque tem uma figura que eu estudei bastante também, que foi o Pinto Machado, que era um jornalista, né? E aí ele vai formar toda uma rede de jornalistas suburbanos para discutir e para reivindicar essa região. Se você, enfim, teve contato com esse personagem, porque pelo que eu vi, o personagem circulava muito, eu encontrei várias informações que levavam até em Aúma, ele circulava muito na região por ser o distrito, né, a freguesia que tinha mais gente, então, enfim, aparecia muito essa relação com Aúma, então não sei se você teve acesso. Logo na virada do século, 1905, por aí ele, na verdade, vai virar um administrador depois da Vila Marechal Hermes, e aí ele vai criar ali uma série de clubes e grupos para reivindicar melhorias para aquela região. E aí, só mais um comentário também que eu acho interessante, a minha pesquisa, ela tratava muito, era uma questão do presente, né, que é essa questão dos próprios moradores de Marechal de se reivindicarem como o primeiro bairro suburbano, isso tem muito, primeiro bairro habitacional produzido no subúrbio, então tem muito essa fala de identidade de quem hoje conhece o bairro e pesquisa. E aí, na minha pesquisa, eu fui tentar entender um pouco como que lá atrás, né, como que aquela produção se relacionava com os subúrbios. E aí, curiosamente, quase nunca, pelo menos na época do projeto, né, daquelas primeiras notícias sobre a formação do bairro, quase nunca você escutava a palavra subúrbios associada. Os subúrbios, a palavra subúrbios e Marechal aparecendo nas colunas suburbanas vai aparecer quando Marechal já está se consolidando como um bairro, e aí os moradores vão começar a reivindicar melhorias, água, esgoto, luz, enfim. Então, tem um movimento aí também que acho que tem a ver com o que você discutiu bastante, né, de como é fluida essa questão dos subúrbios, né, e essa discussão. Então, enfim, foram mais reflexões e essas duas perguntas aí sobre questões militares. Obrigada. A próxima pergunta é do Matheus Ramos. Boa tarde, gente. Me chamo Matheus Ramos, sou também do IGEA Novo, e eu fiz algumas considerações, algumas perguntas, na verdade são várias, com relação ao bairro do IGEA Novo, com relação também à questão das freguesias e da questão da localidade dessas pessoas, né? Acho que eu vou começar pelo IGEA Novo. Eu também sou filho de nordestino, na verdade... Então, eu sou filho de nordestino, estou há 10 anos no Rio. E quando eu cheguei aqui no Rio, eu tinha muita curiosidade, porque eu vim do interior da Paraíba e eu ficava imaginando, que é totalmente diferente, né, uma cidade de interior para uma megalópole como o Rio de Janeiro. E eu ficava imaginando como é que aquele bairro tinha sido fundado e tal.
Eu moro do outro lado da estação do trem, perto da igreja Nossa Senhora da Consolação. E no, acho que você já viu, né, que na igreja da Nossa Senhora da Consolação tem uma plaquinha que antigamente, eu não sei se isso era no período República ou já era no Império também, não sei, tem escrito bairro Consolação. É, aí isso me indagou uma vez, eu falei assim... Ah, desculpa, eu também não falei, eu sou estudante de História na UERJ. É, isso me indagou quando você falou do bairro do Engenho Novo, sobre a localidade geográfica do bairro do Engenho Novo, né? Porque eu fiquei imaginando que você deve ter tido a referência por conta das freguesias e relacionando a questão das igrejas, que você esteja falando ali onde fica a igreja do Engenho Novo, o famoso buraco do padre. Quem é do Engenho Novo conhece esse nome. Eu acredito que seja mais ou menos ali a localidade, certo? A outra dúvida, é, que tem um pouco a ver com minha pesquisa, eu estou dentro da área do Pereira Passos. Na verdade, eu pesquiso sobre a classe trabalhadora, né, os operários e a classe subalterna. É, e eu estou tentando agora, na minha pesquisa de monografia, tentando imaginar, até o Rafael me ajudou nisso, eu já localizei a dissertação do professor Justino. E, deixa eu só pegar aqui para eu lembrar, como é que, se a gente falar dos subúrbios como áreas, ainda no período imperial, áreas rurais, de pessoas de grande porte, de pessoas com grandes bens, a gente logo entende que não eram áreas que uma pessoa subalterna, não sei se esse é o melhor termo, ela poderia habitar. Você falou da questão dos arrendamentos e tudo mais. Quando se tem a transição do Império para a República, a gente imagina que ainda assim essas áreas têm um custo alto. Então, tem sim a questão da ocupação das favelas, dos morros, nos casos, dos cortiços que vão ser demolidos nas reformas urbanas. Eu queria entender um pouco melhor como se dá essa transição da classe subalterna, da classe trabalhadora, para o subúrbio. Porque falar de subúrbio é falar da população em si total, seja ela elite, seja ela popular. Então eu queria entender isso um pouco melhor. Não sei se a pergunta me fez entender. Isso, eu estou pesquisando. Eu estou pesquisando, na verdade, eu estou tentando, eu me dei esse desafio de entender a classe trabalhadora pré-varguista, que é um desafio, né, que meu orientador falou, tu é maluco de pesquisar isso. Mas... Exatamente. E eu queria entender um pouco melhor disso. Eu procurei a dissertação, cataloguei outros livros, agora eu vou ler o livro do Badaró e outros, do Chalub também, que fala um pouco sobre essa questão. Mas o do professor Justino, como eu já escrevi sobre essa questão da migração, antes da República, eu falei, acho que eu vou deixar isso para o futuro, para um mestrado, quem sabe. Então é isso, obrigado, tá? A próxima pergunta é da Vivian. Eu tenho algumas perguntas aqui, eu anotei 4. Peço desculpa. A primeira pergunta é... que eu botei aqui, né? Vou dar uma lida e vou inserir informações conforme for lendo, porque eu escrevi muita coisa. Eu fiquei me refletindo se a forma de construção estética do meio urbano brasileiro tem alguma similaridade com o português. Porque eu fico imaginando assim, eu tenho uma visão de Portugal, é meio caótico também. As ruas, né, tudo. Até as construções e tal, tudo é muito apertado. Então, eu fico imaginando se pode ter algumas...
porque os portugueses, eles vieram com essa estética, né? E aí, se eles não acabam reproduzindo isso também na sua própria colonização. E que misturando, como o Rafael falou, né, com os indígenas, com o povo escravizado, né, que tem outras culturas, que foi fazer a nossa miscelânea desse mosaico, né, que resultou nessa coisa incrível, que é o próprio urbanismo do Rio de Janeiro, que é uma diversidade absurda urbanística. Né. A segunda pergunta tem a ver com isso, que eu botei assim: os cacos do mosaico refletindo os cacos de uma cidade diversa, de uma cidade rachada por uma lógica de exploração colonial. Aí eu quis relacionar com a questão do colonialismo, no sentido de eu vejo como a cidade, ela é rachada no sentido até subjetivo, né, de dor mesmo, sabe, de machucada mesmo, sabe? Então eu fiquei pensando se a gente não pode fazer uma relação também subjetiva com isso. Na terceira, eu botei assim: a desvalorização atual do subúrbio e a falta de um projeto de fato próspero, organizado e único, né, único mesmo, para a nossa cidade, por conta de uma sociedade que ainda funciona de uma forma muito colonial, como se nunca tivesse uma visão de futuro, e sim um eterno tempo presente que vivenciamos no Brasil. Né, a gente parece que a gente não tem visão de Brasil, parece que a gente está vivendo agora e tá bom, vamos nos resignar. Né, a gente parece que a gente não tem um projeto, e eu fico pensando assim, gente, que país não tem projeto? Um país que não é país, é uma colônia, né? Uma colônia não tem projeto. O projeto da colônia é você explorar até o fim. E isso reflete muito a minha experiência enquanto cantora, que eu sou formada em canto lírico na FRJ, e durante isso me incomodou muito, me incomodava muito, porque durante toda a minha graduação, todo mundo ouve isso, né? Todo mundo que estuda na FRJ ouve isso. Vai para a Europa, vai fazer intercâmbio, isso, aquilo, não sei o quê, vai para os Estados Unidos, blá, blá, lá o conhecimento é melhor. Né? Eu sempre me incomodei profundamente com esse tipo de fala. Não que não tenha fontes importantes como aquelas da França, né, que tinha sobre a época do 1500, não sei quanto, né? Tem coisas importantes, mas vamos tirar um pouco dessa hierarquização, né? A gente tem muita coisa importante aqui também que está se perdendo. Na própria biblioteca da Escola de Música da FRJ, tem livros que nunca foram abertos de partitura do período colonial e está se degradando, entendeu? E até pouco tempo não tinha nem processo de digitalização desse acervo. Começou tem, sei lá, 8 anos atrás. Só que foi bem devagar, porque a equipe é muito reduzida, tem uma bibliotecária, uma pessoa para escanear, é muito devagar. E o acervo é um acervo histórico, então você tem que tomar muito cuidado. Eu já trabalhei em museu também, então você tem que ter um cuidado assim, né, para não estragar. Enfim. E a última questão que eu botei aqui é... só para terminar. Então, eu sempre ouvi que eu tinha que ir para o exterior para cantar, né, não sei o quê. Então, é isso que eu botei aqui. E que a FRJ, né, a própria FRJ, mas a própria Escola de Música, ela tem um modus operandi assim, muito antigo, porque ela é afastada do centro universitário, ela é lá na Lapa. Então, isso faz com que, parece que ficou intocado ali algumas tradições ali da Escola de Música, que você fica assim, meu Deus, parece que eu estou no século XVIII, sabe? E a última questão que eu botei aqui é: onde ficaram os indígenas nessa época? Porque será que os rios das tribos, né, têm alguma relação, com certeza tem, né, com os engenhos? Mas cadê os indígenas? De repente sumiram, eles realmente foram dizimados, assim, foram empurrados para lá. O que aconteceu com eles, sabe? Eu fiquei com essa dúvida. Só isso. Obrigada. Só dúvida simples. Deixa eu responder essas três. Tem bastante. Cada vez vem mais. Oi, gente. Cada vez tem mais. Eu sou Helena Costa, eu moro na Tijuca, mas eu sou de Vila Valqueire, sou neta de nordestinos de Marechal Hermes. E eu fiquei muito feliz com a menina que fez a primeira pergunta, que eu estava ali morrendo de vergonha, falando, será que faz sentido perguntar isso? Aí ela perguntou, e aí eu queria reforçar que é essa coisa das Forças Armadas,
porque para mim, que cresci em Vila Valqueire, rodeada ali pela Vila Militar e Deodoro, sabe, isso ali, isso tinha um peso cultural, social muito forte ali. Então, eu fico pensando, uma história do subúrbio daquela região não pode prescindir de pensar como é que foi. Aí, enquanto eu estava ali pensando, eu falei assim, não, mas espera aí, tem um forte no Leme também, tem na Urca, não tem Força Armada só no subúrbio, só que acho que a presença no subúrbio é muito maior. Em alguns lugares, tipo, entrando mais para Guaratiba, Zona Oeste, tem uma coisa de ter preservado também uma parte daquele lugar, mas, ao mesmo tempo, também ter negado uma parte enorme daquele território à população, porque aí só entra milico e amigo de milico, quem milico deixa. Então, assim, eu queria só reforçar esse ponto, que eu acho que é muito importante para a gente entender, pelo menos, um desses públicos, né? Porque senão não apareço ali no YouTube. Vamos lá. A pesquisa histórica, ela é muito cruel, né? Você que está lá na UERJ estudando, a gente, quando entra na história, a gente quer dar conta de tudo, né? Porque a gente acredita que existe uma verdade única, né? Uma história total. Até tem uma corrente historiográfica do século XX que achava que dava para fazer uma história total, né? E aí, quando a gente na faculdade, fala assim, não, você tem que fazer um recorte geográfico e um recorte temporal, tem que ser uma coisa específica. É próprio até da pesquisa científica. Então, assim, a minha pesquisa, ela foi girando, eu fiz na UF, mestrado e doutorado, e eu fiz um pós-doc agora na Unirio, recentemente, com o professor Marcos Sanches, né? Na UF foi orientada por Márcia Mota, e aí eu segui lá, a gente tem que entrar numa cadeia, né? num campo, eu segui o campo chamado História Econômica. E a chamada história agrária. Tanto que eu não fui estudar lá história suburbana, tá? Eu não era, nem sabia o que era ser suburbana naquela época. Ora, não tinha essa consciência crítica propriamente. Então, a pesquisa, minha pesquisa, ela foi girando nessa questão da formação fundiária dentro de um campo de história econômica. Então, por isso, algumas coisas aqui eu vou responder a vocês, mas eu não tenho propriedade específica muito a fundo por conta disso. Vai muito da minha experiência de observação, né, de trabalhos que eu conheço. Então, por exemplo, eu não consigo responder sobre os indígenas em Auma. Eu não acho vestígios deles nas documentações. Mas o indígena no Rio de Janeiro, ele some mesmo. Porque o indígena é aquele que vai ter leis de proteção, você vai ter inicialmente leis... Eu estou atropelando aqui, tá, gente? Desculpa. Mas só para lembrar, assim... foi até a Vivian, né, que perguntou sobre indígena. Você vai ter leis já de tentativa de proibição dessa escravidão indígena no século XVI, indo para o século XVII, século XVIII, efetivo. Mas você tem assim, o indígena, ele é aquele que tem que ser protegido pela igreja. Tem essa visão, né? Tem uma visão assim, né? E o africano não, o africano é objeto, ele é propriedade, ele não é sujeito de direito. O indígena passa a ser. Só que ele some na documentação. Quando ele aparece? Normalmente, quando tem processo, no caso de processo de terra, que foi o que eu trabalhei, quando tem processo onde ele se vê sob uma legislação que o protege, e isso acontece muito no interior do estado do Rio, né, porque tem os aldeamentos ainda. Então, na cidade, propriamente dito, no município, eu não encontro na documentação. E para fazer pesquisa, a gente precisa de vestígio. Então, infelizmente, a gente não encontra. Mas eu sei que, óbvio, o trabalho do Rafael... primordial, do Rafael Freitas, né? Por que ele foi lá na França e deixou na França a questão dos indígenas e não em Portugal, né? Primeiro, os portugueses estão fazendo uma dominação, eles estão nem aí para os indígenas, eles querem dominar mesmo, acabar com a história mesmo. Se eu sufoco, eu estou fazendo o que eu quero fazer, né? Então é uma narrativa. Os portugueses não vão ficar tratando indígena muito fácil, até porque eles são uma resistência. Eles não foram só dominados, não trocaram só espelhinho, né? Eles lutaram também. Então, tem essa relação. Os franceses têm um olho mais de antropologia, estão numa colônia que não é deles, estão tentando ali fazer uma cidade, então, tem esse olhar ainda antropológico. Tanto que a Europa inteira tem muito olhar aqui na colônia por conta disso. Vários vestígios, roupas indígenas, né? Armamentos estão na Europa, nos museus.
mas não estão em Portugal, porque Portugal naquela época não tinha o mínimo interesse nisso, né? Então, aí já é uma questão. Vocês falaram do exército, vamos agora pela ordem, né? Que Raquel, eu sou uma pessoa meio fora de foco, meu marido está aqui, não me deixa mentir. Exército nos subúrbios, então, é próprio da questão de antigo regime a questão militar vinculada à política e à religião. Por quê? Portugal sai de um movimento de contra-reforma protestante. A gente está falando da Idade Média para a Idade da Era Moderna. Cruzadas, Guerra Santa, né? E vários cristãos novos, judeus, muçulmanos, que são convertidos, eles vão virar o quê? Cavaleiros da Ordem de Cristo, eles vão virar militares. E eles vêm para cá. Vir para a colônia é estar bem com o rei, porque eu venho para cá, vou fazer meu trabalho, vou ajudar na colonização, eu tenho essa troca, essa questão de reciprocidade. Então, a história dos subúrbios passa por uma história de militarização. Isso é fato. Como vocês viram ali, né, sargento mor, o cara é sargento, o cara é proprietário de terra, ele é administrador de Santa Cruz, ele é comerciante, ele é tudo. Eu não tenho essas definições de especialização que a gente tem do mundo liberal atual. Ah, eu sou historiadora, professora, acabou. Não, eu sou um ser múltiplo, né? Eu faço artesanato, eu gosto de música. Então, naquela época não tem isso, você é um pouco de tudo. E passa pela história do subúrbio essa questão da militarização. Eles vão ficar muito, por exemplo, na Ilha do Governador, também, né? E eles estão espalhados. Ter um título, o Cavaleiro da Ordem de Cristo, é engraçado que isso vai morrendo com o tempo, porque a igreja, né, aqui na colônia a dinâmica vai ser outra, depois eu vou ter já uma legislação liberal do século XIX, mas passa. Então, assim, só vocês pesquisando isso, eu não tenho como responder, eu sei que tem, porque eu identifico, eu encontro, é um título de elite, é um título de nobreza, né, está dentro da questão militar, mas eles estão sempre misturados com tudo. Isso é curioso, porque na legislação portuguesa nem poderia estar. É uma sociedade estamental. Então, quem é militar faz coisas de militar, quem é religioso faz coisas... Não tinha no Código Penal, no livro 5º das ordenações filipinas, não podia. Mas na colônia, a dinâmica é outra. Então, a gente tem essa mudança. Tá? E aí, só pesquisando, mas acho que é válido, fica aqui a dica, né, para quem está assistindo, pesquisar isso mesmo. Tem sim, e isso permanece na República. Olha só, a República ela vem feita por militares. Então, eles precisam se fortalecer, ainda mais nessa virada, né? Porque eles são meio que usados pela elite para fazer República, depois eles são deixados de lado. Então, é o que o Rafael está falando. A Fundação do Brasil, e aí eu vou até pegar aqui o que a Vivian estava falando, não a identidade nacional, né? Você não identifica uma coisa assim muito... plena, né? Muito fragmentada, regionalmente, inclusive nos subúrbios, é tudo muito plural. Os portugueses eles foram primorosos em não conseguir deixar o Brasil se fragmentar. Se a gente olhar para a América Espanhola, ela se fragmentou toda, porque existia a mesma pluralidade cultural, étnica, indígena, de dinâmicas locais econômicas, a mesma coisa que o Brasil. Só que desde a independência, primeiro, o Brasil já teve uma coisa de novo. O único rei europeu que veio para as Américas. Isso foi sensacional. A elite que estava aqui ficou felicíssima, porque viu a oportunidade de ascender mais. Eu vou ficar perto do rei. O rei que é o topo da esfera jurídica, o rei que é o topo da esfera política, estava em Portugal. De repente, ele está aqui no Brasil. A tal da interiorização da metrópole, é isso que acelera o processo de independência. E eles conseguiram fazer o Brasil não se fragmentar, porque houve luta aí muito na independência pós-1822, tentativas de fragmentação, né, muito por conta dessa pluralidade econômica, cultural, jurisdicional, porque as jurisdições, quando a gente olha para o direito, as jurisdições são loucas. O Grão-Pará, se eu não me engano, respondia diretamente a Portugal. Tinha uns troços muito doidos no Brasil. Então, eles conseguiram aqui manter essa unidade. Só que a gente é um país continental, então a pluralidade é gigante, né? É dividida em 5 grandes regiões, fora cada estado, cada cidade, cada bairro. Então, a gente vê isso, né? Quanto ao que você falou também de o ensino lá fora, né? A gente tem uma síndrome de cachorro danada. Hoje, coincidência, estava falando com uma colega minha, que ela trabalhou comigo, ela falou que estão querendo que eu faça um doutorado de sanduíche, o que você acha? Eu falei, olha, eu não fiz, né? Eu tive oportunidade, na época eu escolhi não ir, mas eu falei assim, todo mundo que eu tenho conversado da história, que fez doutorado de sanduíche, ou seja, fica um período lá fora,
Eles falam que o Brasil não está devendo nada a ninguém. A minha irmã, que é da biologia, fez uma parte do doutorado, fez um pós-doc nos Estados Unidos, ela falou, a gente não deve nada a eles. Nada. A tecnologia está semelhante. A questão educacional é a mesma. Só que o que, que ainda vale? O status. A gente ainda tem essa síndrome de cachorro, que eu falo que é da colônia para o império, que a gente quer ser elite, né? O subúrbio quer ser elite. Por que, que o Augusto Duque Strada Meyer fica a historinha, tem a historinha que eu vou bater eternamente, vai ficar agora eternizada aqui no, na aula do YouTube, que está no livro ali que eu botei. Augusto Duque Strada Meyer fundou o Meyer, a estação foi aberta nas terras dele, porque ele ganhou a terra do Pedro II, Seis Marias. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, Seis Marias deixou de ser concedido em 1822. 1884, que dizem ali que ele surgiu, não tinha Seis Marias mais. Segundo, ele herdou as terras da mãe dele, ele era o primogênito. Foi testamenteiro da mãe, inventariante, tudo. Terceiro, foi camarista do Paço, ele era membro da elite. Quarto, em 1884 ele já tinha morrido. E eu sei disso porque eu peguei o testamento e inventário do homem. Mas por que? A gente tem a síndrome de cachorro. Eu tenho que falar que ele ganhou as terras do Pedro II. Eu tenho que ter uma história de entendeu? Uma origem histórica elitista. Então, isso ainda é uma falha. Eu acho que por isso que o subúrbio hoje ainda não... A gente ainda não está despertando. Estamos aqui todos... Eu tinha conversado com o Vitor semana passada, eu falei, qual é, né, o lance aqui? Público-alvo, vocês. Aí ele falou, não, o pessoal aqui, a maioria é graduação, é classe média, né? Nós somos a classe média que rala para cacilda, né? A operária. É, aí, e ele estava falando, a gente tem uma dificuldade de chegar no pessoal, nas pessoas. Entende? É uma grande dificuldade hoje de ter uma linguagem para falar isso, para despertar o senso crítico, despertar a identidade suburbana. Está difícil ainda, né? Mas eu acho que é muito essa síndrome de cachorro. A gente não deve nada a ninguém. E quantas partituras lá da UFRJ? Caia dentro, menina. Tenta fazer uma pesquisa nisso, pelo amor de Deus. Vai que você pega, lê a partitura, canta, traz aquela música do século XVI para cá hoje. Olha só, você reavivar a história, né? Isso é história também. Então, exército, eu já respondi a Jéssica e acabei respondendo a Helen, né? Helena, desculpa, Helena. É, Jéssica, eu não conheço o Pinto Machado. Eu vou pesquisar sobre ele. Eu não trabalhei esse subúrbio operário, esse subúrbio que o Rafael trabalhou, porque o Rafael pegou os jornais. Qual o nome do outro menino? É Cristiano? Leandro Climaco. Tem que ler o trabalho do Leandro, entendeu? Leandro Climaco também trabalhou em jornal. Então, assim, outra, eu vou estar dando a dica para ele, para o Matheus. Cristiane Miyasaka, já leu? Dissertação e tese dela pela Unicamp, se eu não me engano. Ela é de São Paulo. Foi prêmio do Arquivo da Cidade. Prêmio do Arquivo da Cidade aqui do Rio, né? A Cristiane trabalhou em Aume e olhou esse lado operário. Ela pegou os livros crime. Então, ela foi pegar toda essa dinâmica aí de... Porque a gente acha, né? Eu bato um pouco nisso. Eu falo assim, eu vou falar mesmo, sou de esquerda, mas eu falo assim, não sou comunista, e a gente acha que é a superestrutura, o dominante sempre domina totalmente o dominado. Mentira. O dominado está ali o tempo inteiro tentando sobreviver. A gente está aqui tentando sobreviver o tempo todo, né? Então, o trabalho dela, ela mostra isso. Ela fala assim, olha, está aqui o operariado, está aqui as queixas-crime da época... Quem são essas pessoas onde trabalham? Talvez te ajude. Eu não peguei essa parte. Ela trabalhou virada do 19 para o 20, início do 20. O Justino faz uma história total, que é própria da década de 80. Então, ele pega lá em Aume, depois Irajá também, na tese de doutorado dele da USP. Ele vai lá do século... Né, de quando surge em Aume? Século 18 até o século 20. Eu não fiz isso, meu recorte é mais ali. Minha dissertação, eu trabalhei exclusivamente... É esse caso de Bom Sucesso, né? O processo era tão grande que a dissertação inteira foi falando sobre Bom Sucesso. E a tese eu já fiz um pouquinho maior, né? Peguei mais espaço, mas o meu recorte é menor. E aí eu não foquei nos trabalhadores. É óbvio que eles estão ali. Onde está esse homem livre e pobre? Sitiante. E sabe quando ele aparece? Num processo de terra. Quando ali eu peguei um processo de terra no Capão do Bispo, já sinto umas carinhas lá Furtado de Mendonça, que era o dono, ele está querendo tomar as terras de um arrendatário porque ele falou que o arrendamento não é legal. E aí eu fui lendo o processo, falei, vamos entender isso. E o arrendatário, não, mas a gente está aqui, meu sogro estava aqui, fizemos o contrato de boca. Aí o Jacinto falou assim, não, mas eu arrendei para o sogro dele, eu não arrendei para ele.
E esse cara é um homem livre pobre, que tava, tinha capim, vendia capim. Capim é o sustento, é o combustível, é a gasolina, né? Para os animais. Então, assim, esse povo está todo aqui, só que eles não aparecem na documentação dos ricos, né? Eu peguei inventário, testamento, deixa inventário e testamento quem tem dinheiro, né? Então, a gente vai procurando nas entrelinhas, esses caras já existiam. Tem uma virada mais forte, provavelmente pela chegada do trem, né, Rafael? Das oficinas ali no Engenho de Dentro. O Engenho de Dentro se torna basicamente operariado, hierarquicamente, né? Tem uma foto que eu gosto muito, até o Rafael às vezes começa a procurar foto no Arquivo Nacional e manda para a gente, tem uma foto que eu adoro, para mostrar um pouco essa questão trabalhista, que são os trabalhadores do Engenho de Dentro. Está até no... Não sei, vou fazer aqui o jabá, já que eu não sei fazer. Sigam aí o perfil do Engenhos de Histórias, né, tudo no plural. Tem uma postagem lá que eu mostrei isso, falando dos trabalhadores das oficinas. É uma postagem que foi de início de dezembro do ano passado. Dá uma procurada que tem essa foto. Por quê? Porque é uma foto do final do século, já no início da República, onde o jornal foi lá e fotografou os trabalhadores de Engenho de Dentro, das oficinas. Tem um monte de criança descalça. Aí tem um povo, né, com aquela cara mais triste, trabalhou o dia todo, e tem um outro vestido bem. Essa foi a foto da saída do dia. E tem uma foto do oficial, que foram lá marcado para tirar foto. Aí está todo mundo bonitinho, tem uma criança descalça. Então, assim, é um período... Por que é difícil? Porque não tem lei trabalhista. O Brasil sai de um período de escravidão, mais de 300 anos, e fica ali no limbo, sem nenhuma regularização da mão de obra livre. Está regularizado onde? No Código Penal. Que esse sujeito, essa é classe perigosa. Esse ser pode fazer uma revolução, pode me incomodar. Então, ele é vagabundo, ele não tem, ele foi pego na rua, ele não tem um contrato de trabalho dos últimos 15 dias, ele vai ele tomar uma sacode. Não pode, né? Mas esses caras já estavam ali. Eu acho que com o operariado ali no Engenho de Dentro, isso é mais forte. E depois a grande massa de industrialização no século XX. Né? E as pessoas vão vindo e tal. É o cara que não tem terra, ele vai tentar viver dentro de uma grande propriedade. Ele arrenda, ele afora. O Jacinto, quando aforou o Capão do Bispo, ele faz lotes também. Tinha um aforamento que me chamou muita atenção. Ele aforou para 3 mulheres... E ele pediu o pagamento do foro, que é anual, né? Ele falou que elas tinham que pagar com não sei quantas galinhas. Ele não pediu dinheiro. Elas davam a produção delas. Então, eram mulheres pobres, com toda a certeza do mundo. Né? Provavelmente de alguma relação pessoal dele, um apadrinhamento, alguma coisa assim. Então, essas pessoas estão ali. É porque na grande documentação, nos inventários, nem sempre aparece, a não ser que ela comece a incomodar. Mesma coisa o indígena. O indígena incomoda, ele aparece no processo. Do contrário, não aparece. Agora, o negro sempre aparece. Sempre. Por quê? Porque até 88, ele é considerado objeto, né, objeto e não sujeito de direito. Então, eu tenho que demarcar no processo, ele vai vir lá no inventário. Isso é dinheiro, é riqueza. Então, no Brasil, a gente tratou assim. Né? O lado bom, sei que a gente pode falar isso, é que a gente tem uma massa documental que permite uma série de pesquisas, né? Nos últimos 20 anos, a gente tem uma série de pesquisas aí sobre o pós-abolição e a abolição também, esse período todo. Mas o indígena ainda tem também, né? Mas é assim, ele some mesmo na documentação, a não ser que a gente ache aí documentos. Deixa eu ver. Pinto Machado, não conheço, vou procurar, porque eu quero até ver o que ele fala lá sobre Inhaúma. Só dar uma dica, Raquel. Em relação ao Pinto Machado, ele foi um articulador importantíssimo do Fórum Suburbano de Jornalistas, formado em 1914, que tinha como uma das funções reivindicar a atuação do poder público nos subúrbios cariocas. Então havia uma rede de periódicos suburbanos liderados por ele, que mobilizava, inclusive tinha um diálogo com a Câmara para fazer propostas de reivindicações. Então é um sujeito importantíssimo, pertenceu à Junta Geral de Comércio, então é um cara muito articulado do seu tempo. Aí tem que fazer uma história. Quem levanta a importância do Pinto Machado na história é o Maurício de Abreu I, resgatando os periódicos que estão na seção de obras raras da Biblioteca Nacional, lá no artigo dele de 87, Subúrbios e Periferias, de ontem e hoje. Depois, o trabalho do Climaco, eu acho que é decisivo, que é o Imprensa como Missão,
É, tem dois, tem a dissertação e a tese. Jornalismo com missão, é. Que ele mostra esses intelectuais da imprensa e o poder de atuação deles. Mas é fundamental fazer esse estudo a partir dessas personalidades, porque eles são agentes da produção de uma identidade suburbana, né? O dono do eco suburbano, do jeito de dentro, ele fala isso, ele vende o jornal, surgem títulos como Gazeta Suburbana, A Voz do Subúrbio, Eco Suburbano, Progresso Suburbano. Por que tanto suburbano nos títulos de jornais? Porque naquele momento em que queria se dizer que o subúrbio era um lugar de segregação, ele fez um processo como a favela fez nos anos 80, né? Para integrar a força e ganhar o espaço do debate público, se chamar e se interpretar como favelado, era uma nova identidade sendo forjada na disputa. Esses jornais fazem isso. Se identificar e falar como suburbanos, aumentava a força e a capacidade de diálogo, de circulação que eles tinham. E você lê os editoriais desses pequenos jornais, são verdadeiras cartas de protesto. Eu sempre falo isso. O Eco Suburbano, de 1902, o primeiro dele, ele começa assim, ó: piedade é subúrbio, essa voz de súplica e compaixão, e nem por isso lhe valeu esse nome. É subúrbio, é piedade, não infundes piedade. Hás de viver com teu comércio ativo, mas limitado e coagido, e suas ruas hão de rolar em pó, e nós que seguiremos nessa charneca. Ele fala, faz uma denúncia, dizendo que tem asfalto até um lugar e não tem asfalto em piedade. Então, vale muito a pena fazer esse jornal. É uma leitura que se tem feito no campo da literatura, muito forte, mas também reivindicando como fonte primária esses periódicos de bairros, esses jornais de época, que agora já estão digitalizados, não estão mais na seção de obras raras da Biblioteca Nacional. É um bom caminho. E provavelmente existia esse movimento no século XIX, porque eu cheguei a pegar no Arquivo do Acelerado da Cidade do Rio, no Fundo de Obras Públicas, pedidos de melhoramentos na área rural de Inhaúma na década de 1830. Então, assim, só que foi uma coisa que eu não trabalhei. E o pessoal acaba pegando mais século XX pela quantidade de fontes mesmo, né, e dos jornais. Então, provável que tenha antes. Até falando sobre essa questão do operariado, a Cristiane Miyasaka talvez também te entenda, você falou que conhece. Questão habitacional no Rio de Janeiro, da Eulália Lobo, e Rio de Janeiro Operário, né? Acho que é fundamental também o trabalho da Eulália, que é muito econômico, tabela, aquela coisa, mas é muito bom. Só para fechar essa questão dos indígenas, eu encontrei no Engenho Novo, na virada, em documentação, e o trabalho da Márcia Mantino sobre Engenho Novo. Ela fala isso, que os indígenas estavam dentro da propriedade dos padres, né? Teoricamente não trabalhavam, mas provavelmente sim, tá? Então, na virada para o 18. Para fechar aqui, né, a Vivian perguntou se a relação entre a urbanização de Portugal e Brasil, aqui no Rio eu não vejo trabalho sobre isso, em Minas Gerais tem os trabalhos da Cláudia Damasceno, ela falando sobre o início da urbanização, loteamento, alguma coisa assim, no século XVIII, XIX, lá em algumas cidades de Minas. Então, assim, uma política pública de urbanização igual não. Teria que fazer um estudo comparativo mesmo, né? Essa é uma observação sua, tá interessante. Vai que a formação de Portugal, né, tenha sido similar. Mas aqui foi meio que... era uma prática do antigo regime mesmo. Tá? Inclusive, a Espanha fez a mesma coisa na América Portuguesa, né? Você não tem como bancar uma colonização inteira. Agora, sobre essa questão da cidade rachada que você falou, para finalizar mesmo, né, que esses caquinhos parecem uma coisa também, né, meio dolorida, né, de remendos, né, de emendas, né, de feridas que vão sendo fechadas, é até interessante essa visão. O Simas, ele tem uma fala muito assim, que eu acho fundamental, né, o Luiz Rufino também fala isso. O Brasil, ele foi criado para ser de exclusão. Isso é fato. A gente não foi criado, o projeto de criação do Brasil, ele é criado em 1822. Um projeto liberal, muito perceptível. Ele é uma criação de uma nação excludente. Isso é muito nítido. Não é de integração social. Esse homem livre pobre, tem um livro chamado Homem Livre na Ordem Escravocrata, que já mostra a dificuldade aí desse homem livre pobre. É, o escravizado que fica ali, o Luiz Gama, ele tem um trabalho fenomenal, né, dentro da questão do direito, que ele foi escravizado pelo pai, né, depois ele tem essa luta de libertar mais 500 escravizados com o próprio direito existente, ele não criou nada de novo, ele usava a própria lei existente no Brasil, e ele tem um trabalho magnífico pela luta do ensino à educação, direito à educação, para todo mundo.
Porque a educação estava lá, ensino primário gratuito na Constituição de 1824, mas era mais para meninos, as mulheres eram dentro de casa, né? E os escravizados? Ele falou, não, tem que estudar. Aí ele tem a ligação, ele abre uma loja maçônica e tinha um curso noturno que chegou até 200 alunos. Então, é um projeto de exclusão. A gente, infelizmente, o nosso país, ele passa por é isso, é exclusão. É a história nua e crua, não adianta. E aí a gente faz o quê? A gente sobrevive. A gente luta e a gente está aqui, né? Esse é o nosso papel. Acho que eu respondi todo mundo. Tem mais alguém? Só aproveitar aqui, quem estiver em casa também, quiser fazer alguma pergunta pelo YouTube, porque a Celeste mandou aqui pelo YouTube, que deu aula na semana passada, um artigo dela aqui, da Karen e do seu Ronaldo, que está no IHGBI, sobre os fortes, está lá no IHGBI, na resenha digital, sobre os fortes, do Campinho, né? Então ajuda a entender esse caráter militar. O Luiz Espírito Santo também tem uma pesquisa muito bacana no campo da história militar, vale a pena bater um papo com ele também, mas a gente tem que lembrar isso que a Raquel falou, só com relação à história militar, a gente está falando de uma cidade que sempre teve em disputa. Teve em disputa para expulsar os franceses, teve em disputa para consolidar sua independência, seu processo de colonização, teve disputa porque os franceses voltam no século XVIII e invadem a cidade de novo, teve disputa porque quando a família real vem para cá, vem fugido dos franceses, então a cidade está sitiada, uma necessidade militar de proteção da cidade. Tem o golpe republicano, né? Tem a Guerra do Paraguai, que esse ano completa 160 anos de história, que foi o maior conflito militar das Américas, sobretudo da América do Cone Sul, que também gerou essa necessidade de preocupação militar muito forte. Então a história do Rio de Janeiro até o golpe republicano é marcada pelo agente do progresso militar e do cuidado da proteção. Então, depende de que área da cidade você está avaliando para entender o perfil histórico. E só para falar uma questão da pergunta do meu amigo que falou como é que a gente fala da ocupação do subúrbio. Eu só ia devolver essa resposta dizendo qual subúrbio? Porque a gente tem um subúrbio plural e cada processo de ocupação tem uma história, um contexto, né? Agora, duas coisas que podem te ajudar nesse direcionamento primeiro, você vai ter que fazer uma delimitação espacial de onde você quer estudar. Se você quiser estudar o Engenho Novo, é pior ainda, porque o Engenho Novo nunca foi subúrbio. Como assim o Engenho Novo nunca foi subúrbio? O Engenho Novo surgiu como uma freguesia urbana. Ele foi criado, ele completou 150 anos de história, porque ele foi criado em dezembro de 1873 como uma freguesia urbana. O limite final da cidade era Todos os Santos, da área urbana. O resto era rural. Então, é até estranho, porque você vai gastar um tempo para tentar entender como houve um rapto ideológico que apropriou uma área que foi planejada para ser urbana como suburbana da cidade, né? Então, e aí já é um particular processo histórico de entender. Mas é óbvio que os deslocamentos e ocupação desse território estão associados a duas coisas fundamentais, que a Raquel trabalhou bem hoje. O mercado imobiliário de terras. Daí vale a pena ler uma dissertação do professor Robert Moses Peckman, do IPUR, né? Que conta uma dissertação dos anos 80, que é extremamente atual, que ele fala como esse mercado urbano e suburbano de terras gerou capital, riqueza, especulação para uma elite que estava fragmentando esses lotes gigantescos e vendo que investir um mínimo de infraestrutura ali, junto com o natural deslocamento e crescimento populacional da cidade, promovia uma ocupação de um ou outro subúrbio, né? Então, ele tem uma série de estudos, inclusive mostrando projetos imobiliários que vendiam Sulacap, como o bairro Jardim, né, que vendiam toda a região da Leopoldina como um balneário saudável para ocupação, né? Não é à toa que você vai estudar Ramos, você vê o Yacht Club de Ramos, o Yacht Club Carioca, você vê os banhos de mar à fantasia até a década de 70 como um atrativo das elites. Né? Então, é interessante fazer essa mergulha. Mas aí a minha resposta para você é, escolhe um subúrbio e pensa como se estabeleceu esse processo de construção aqui. Né? No Engenho Novo é muito particular, porque o Engenho Novo, onde é a Igreja Nossa Senhora da Conceição, era praticamente a sede do antigo engenho. Né? Você vai lá, tem a Capela das Almas, lá embaixo, aquela prédio que você vê hoje é de 67. Né? A primeira, a igreja foi demolida. Então, quando você chega hoje na Basílica, por isso o buraco do padre, porque a casa paroquial ficava do outro lado. Aí, quando se eleva a estação de trem,
você tem que ter uma passagem para ir da casa paroquial para a igreja. Então você cria um buraco, né? E aí vem essa história que a gente usa até hoje, que é o buraco do padre, para fazer a passagem. Mas essa história, você vai lá, tem até hoje ossos que foram encontrados na escavação para o alicerce dessa capela. E não identificaram que ossos era esse. Se você não foi enterrado no terreno santo, se você não tinha dinheiro para pagar, qual é a hipótese que você cria ali? Que era um contingente de pessoas escravizadas, ou de indígenas, ou de pessoas que não tinham recursos para serem enterradas e pagar para ser enterrado dentro do solo sagrado da igreja. Então, essa escavação, e não se tem uma pesquisa arqueológica, os ossos estão lá até hoje, chama-se Capela das Almas, é embaixo da igreja, qualquer um pode visitar, né? Então, isso é uma prova de como a gente ainda tem que produzir uma história de subúrbio localizada, né? Esse grande plural que a gente chama de subúrbios, a gente precisa ir lá entender e conhecer melhor. Mas aí tem que ter um recorte. Gente, vamos fazer o bloco final de pergunta, porque o tempo está estourando aqui e o Vitor já está me batendo. A próxima pergunta é do Dudu Soares. Oi, boa tarde, tudo bem? Parabéns, primeiramente, amei. Mas aí eu venho trazendo um pouco, eu percebi que você trouxe bastante também a questão, principalmente imobiliária, né, do Rio de Janeiro, isso foi muito interessante. E eu venho dessa área do subúrbio de lá, da Zona Oeste, né? Principalmente Campo Grande e Santa Cruz, que também é a minha área de pesquisa. E eu vejo que muita coisa que a gente está vendo aqui, alguns de nós já viram, está muito nesse nosso clubinho acadêmico, né? Ainda falta muito, né, para as pessoas que estão lá saberem mais dessa história. E aí também o Rio de Janeiro também que foi montado nessa ideia também de remoções, que a gente vive até hoje. As remoções pode ser, e também da construção desses outros bairros, né? Como a gente pode ter a remoção da Favela do Esqueleto, com a criação da Vila Kennedy. Hoje em dia, a gente consegue ver outras áreas do Rio de Janeiro, como o Rio Olímpico, que tirou as pessoas da Barra, ou ali do Vila Autódromo, e levaram lá para o fim de Campo Grande, lá para dentro mesmo, excluindo bem essas pessoas. E aí a minha questão, que é levando exatamente para essa, tanto para a ideia dessas remoções quanto para a questão imobiliária, é se isso influencia, e se influencia, de que forma você acha que esses processos, né, subjetivos de distâncias e remoções influenciou tanto no apagamento, na dificuldade de pertencimento e na falta de conhecimento do seu local? E só uma dica para ela, já que você gosta de subúrbio, né, e também estudou música, eu acho legal também, de repente, você dar uma olhada no primeiro conservatório de música do Brasil, que foi na Fazenda de Santa Cruz. E muita gente não sabe. E está nesse outro subúrbio. Obrigada. Eu também achei um ponto muito bom sobre o que ele falou. Eu sou de Campo Grande e eu também estava prestando atenção que quando a gente fala do subúrbio, geralmente a gente fala muito mais daqui da parte mais Deodoro subiu. Ninguém fala de Campo Grande, porque ninguém fala de Uaíba, da Estrada da Cidade de Melo, Avenida Cidade de Melo. Eu sinto bastante falta de pesquisas sobre a área da Zona Oeste para aquele... pro nosso lado, né? Se quiser, tem a minha. Mas, enfim, a próxima pergunta é da Michelle. Boa tarde, me chamo Michele, sou nascida e criada no subúrbio, naquele bairro ali entre Cascadura e Piedade, que é Quintino, né, famoso pelo Galinho Zico, famoso por Albano Reis, o Papai Noel de Quintino, e a minha pergunta é exatamente sobre o meu bairro, que eu convenho chamar como meu, porque, né, 40 anos de Quintino, então é meu. E... quando eu fui na graduação, falando sobre os espaços não escolares, pesquisando e aí entendendo a rua como um espaço de aprendizagem, desenvolvimento, identidade e tudo mais, eu sou pedagoga,
E nesse livro, no Rápido Ideológico, né, do Conceito de Subúrbio, pula, né? A gente dá uma pernada, pula de Cascadura. De Piedade, você cai em Cascadura, fala-se sobre Irajá, fala-se sobre Inhaúma, você fala sobre a construção de toda essa região, mas não se fala sobre Quintino. E aí foi para curiosidade minha, vou pesquisar, para saber o que, que tem além de levar o nome de um político que viveu na região. Ainda existe a casa de Quintino Bocaiúva lá. E aí eu gostaria de saber de vocês, se vocês teriam alguma outra informação a respeito da criação de Quintino, porque inclusive na escritura da minha casa, em alguns dos documentos da minha casa, vem dizendo que é freguesia de algum lugar, eu não me recordo agora. Eu não sei se é em Inhaúma, Irajá ou é Jacarepaguá. É uma das três. Quando você estava aqui falando, é em Inhaúma? Aí. E aí eu fiquei naquela, falei, gente, na fronteira. Ah, eu sei que hoje em dia, né, a gente tem essa fronteira bem delicada ali, que divide Quintino e Praça Seca, que é uma área grande de conflito, inclusive. Mas se de repente vocês têm alguma outra informação a respeito de Quintino Bocaiúva. Tem mais alguém? Por enquanto não. E aí a gente fecha então nesse bloco, né? O pessoal ainda está paciente. Estou feliz. Dudu, tem trabalhos sobre Campo Grande, sobre Santa Cruz, professora Manuela Pedrosa, da UF, tá? Tese dela na Unicamp. Manuela Pedrosa trabalhou famílias. Vou ler aqui. Trabalhou várias famílias proprietárias, redes de, inclusive o conceito de rede de parentela, ela que usou, ela é da Linda Lewin, e eu usei esse rede de parentela dela, tá? Ela trabalha, a tese dela na Unicamp, se eu não me engano, nas ciências sociais, foi Campo Grande, e pegou essa Sapopemba, todos os engenhos ali, ela fez todo esse trabalho, e a tese, que ela fez outra tese, guerreirona, na UF, ela trabalhou Santa Cruz e todos os movimentos de briga de indígenas com os administradores. Inclusive, depois eu encontrei o cara que comprou, né, o engenho novo na tese dela também, né? Porque ele está lá, ele foi administrador. Eu soube disso por conta da tese dela. A professora Dalice Priost tem algumas publicações falando sobre mudança territorial e cultural de Santa Cruz após a chegada das remoções, e o quanto esse não pertencimento causava medo a quem era daqui. E assim cria o primeiro ecomuseu comunitário do Brasil. Tá? Isso aí. O perfil Descubra Santa Cruz, Rio de Janeiro. Está assistindo a gente lá e deu essa dica aí. Tá? Minha parceira. Viu? Tá assistiu e falou lá. Perfeito. Mas você perguntou se essas remoções influenciam? Influenciam, cara. Olha só, eu moro lá em Inhaúma, Barra del Castilho. Primeiro de tudo, trabalhar com fronteira no Rio de Janeiro é outra coisa complicadíssima. Tá? Normalmente as pessoas falam o bairro que é mais valorizado imobiliariamente. Né? Então, eu moro no IAPI, que fica metade de Del Castilho e metade de Inhaúma. Cortado pelo Rio Faria, pela linha amarela. Eu até falei isso no podcast lá do Papo do Subúrbio. O lado da fábrica Nova América sempre foi mais elitizado, porque os apartamentos teoricamente eram um pouco maiores, acredito eu que talvez fosse para funcionários um pouquinho, não sei, né? E do lado desse IAPI tem uma SEAB, né, um condomínio habitacional do estado, que foi uma remoção, criaram e foi uma remoção para lá. E aí minha mãe, quando foi morar lá em Inhaúma, meus pais foram para a SEAB. Não foi da remoção, minha mãe acabou comprando de uma pessoa que nem poderia comprar, todo aquele esquema, mas aí meu pai foi lá, comprou, regularizou e ficou. E a gente ficou lá, minha mãe ficou uns 20 anos, quase, nesse da SEAB. Aí a gente resolveu, eu nasci, eu sou a filha mais nova, minha mãe falou assim, vamos no apartamento um pouquinho maior, vamos para o do IAPI, tem 3 quartos, né? O SEAB tinha 2, pequenininho e tal. Quando a gente foi para o IAPI, o pessoal olhou a gente com muita cara feia. E assim, eu vou te falar que eu estou no mesmo quadrante. Eu só saí de um condomínio habitacional para o outro, eu saí de uma rua, desci e entrei na minha aqui. Só isso. E a gente era visto como favelado. Porque a gente não era de origem do IAPI, né? Do Instituto de Aposentados e Pensionistas da Indústria. Todo mundo com o mesmo nível social, né? Mesma conta bancária, se bobear até... Mas, então, sim, influencia. Eu enxergo, hoje em dia, eu entendo por que tinha esse preconceito. E isso, eu acho que influencia, sim.
Hoje em dia a gente tem uma política ainda do Minha Casa Minha Vida, fornecendo, abrindo para essas casas mais distantes. Isso tem o grande problema da mobilidade, porque as pessoas continuam trabalhando no centro, né? Então a mobilidade, eu estou vendo um monte de gente, aqueles casos que a gente sabe, de gente que consegue apartamento de Santa Cruz, aluga e não fica lá, continua, né, nas favelas. Então, é a grande questão da mobilidade social, é uma política que não enxerga o todo, a questão do direito à cidade, né? Então, acho que isso influencia sim, tá? Mas deixo aí para vocês mais jovens, que são do tempo mais recente, pesquisarem isso. E acho que a gente devia até fazer uma rede, né, de pesquisadores novos, porque a gente começar a falar para vocês, vão, pelo amor de Deus, que a gente não dá conta. Sobre Quintino, Michele, eu vou ficar te devendo, porque eu não sei, eu não estudei, cadê Michele? Está lá atrás. Eu parei indo para Cascadura, né? Porque a minha pesquisa foi o quê? As grandes propriedades. Então, essa área aí, Quintino, Cascadura, está no limite com a freguesia de Irajá. Eu acho que se eu pegar lá o livro de terras da freguesia de Irajá, que não sei porquê, está no Arquivo do Estado do Rio, é o único que foi para o Arquivo do Estado, deveria estar no Arquivo Nacional, talvez tenha respostas ali dos primeiros proprietários, porque a questão de Madureira, por exemplo, do Madureira, né, que era o arrendatário, está lá no livro. A origem da propriedade, ele era um arrendatário, né, e ficou super famoso. O proprietário mesmo, ninguém sabe, ninguém lembra o nome. Não sei te dizer, né, mas tem essa questão de ser um bairro entre um e outro, Cascadura ser um grande polo urbanístico, o trem, qual outro, você falou, Praça Seca... Tá ali, é uma fronteira mesmo, ali entre Jacarepaguá, a freguesia de Jacarepaguá, Irajá e Inhaúma. É muito próximo, mas isso é jurisdição. Esses caras estão para lá e para cá, eles estão nem aí, estão em Inhaúma, estão em Jacarepaguá. O Ferreira Rego, que eu estudei, que é lá de Olaria, ele tinha terras em Irajá. Eu tenho até que pesquisar isso, porque eu não tenho tempo mesmo. Então, vou ficar te devendo mesmo. Só sei do coro. O Rafael sabe? Rafael sabe, vai salvar a gente. É, isso. Eu ia falar que a gente também, em função do horário, não dá para a gente falar de tudo, mas existe uma biografia boa, ainda pequena, sobre o que era o Grande Cupertino, a Fazenda, a Bica, toda essa região que era importante historicamente para a criação dessa área. Mas o professor Pedraus, Antônio Sampaio Pedraus Lins, que vai ser o professor que vai dar a próxima aula, ele tem uma dissertação dele só sobre o desenvolvimento do bairro de Quintino Bocaiúba, né? E com muitas referências, e ele estuda inclusive a própria lógica da ocupação a partir da estação ferroviária. Então é um trabalho bem completo, que vai te dar um caminho para entender um pouco dessa história e para entender como esse agente, que foi um dos intelectuais que ajudou a processar o golpe republicano, os ideais republicanos, está abandonado. A casa dele é tombada pelo patrimônio municipal, pela prefeitura, e está lá abandonada. Então, assim, é de fato um bairro que a gente precisa entender e que está num limite de disputa da cidade, ali embaixo da Serra Inácio Dias, já pertenceu à região administrativa da Grande Madureira, já pertenceu à região, agora é da região administrativa do Grande Meyer, fica assim, né, onde ele para, onde ele começa, mas existe uma história muito bacana e eu posso te passar algumas referências depois disso para a gente ir junto, tá? Eu só estou tentando apressar por causa do tempo. Não, gente, é isso. Finalizar, agradecer vocês, né, que ficaram aí esse tempo todo, e estimular que vocês continuem pesquisando e continuem também dialogando com as pessoas que a gente não consegue acesso, né? Realmente, todo o debate que a gente tem feito, a gente tem visto isso, está atraindo mais um público acadêmico. Que é bom, né? Tem o lado bom, a gente produz conhecimento, mas a gente não pode ficar com esse conhecimento parado aqui entre a gente tem que fazer isso chegar nas pessoas. Então, fica essa dica. Muito obrigada. Sigam nas redes sociais. O Rafael sempre fala que eu tenho que fazer meu jabá, eu não faço. Eu tenho Instagram, raquel.lima.prof, no LinkedIn também. Tem um canal muito tímido no YouTube, Raquel Lima Prof, também. Acho que até que essa mesma foto aí, que eu estou aí com essa cara assim, sem graça, porque nas câmeras é muito estranho. E a gente tem o trabalho no Engenho de Histórias, né, que está um pouquinho em stand-by por conta das nossas tarefas, mas a gente está aí já pensando. Fora o Diálogo Suburbanos também, que sempre produz também conhecimento, parceria aqui com extensão. E agradecer a todos vocês. Venham para a próxima aula. Pedral, eu vou assistir também. Eu quero saber sobre Quintino, saber que o Pedral tinha trabalho. E é isso. Rafael, quero agradecer. Agradecer a Fernanda pela extensão. Vitor, representando, e a Ana, Projeto Subúrbios. Rafael também está nessa. Gente, eu não tenho nem palavra para agradecer num calor desse.
A gente está aqui até agora, todo mundo querendo perguntar, contribuir. É, eu já tinha falado com o Vitor sobre isso e também com a Fernanda. A gente vai tentar criar um dia a mais do curso para a gente ter um dia de trocas, efetivamente, para além da aula, que não tem alguém para falar, para que a gente possa vir fazer essas trocas, trocar, criar um grupo de trocas e trocar bibliografias. Eu posso trazer para vocês um material que tem, que eu já levanto, que é uma mini biografia básica sobre subúrbio, que você precisa ler, filmes básicos sobre subúrbios. Eu tenho uma playlist de filmes, de livros, de músicas que eu acho que são importantes para a gente, e de locais suburbanos que eu acho que são importantes a gente visitar e conhecer, que estão no meio da cidade. A gente fala tanto da nossa herança afrodiaspórica, tem o Quilombo, o Cafundá, né? Estou dando um exemplo, tem a Serra dos Pretos Forros aqui, com visitas guiadas que a gente não conhece. Então tem muita coisa para a gente poder falar sobre isso, tá? É, eu sei que a Mônica ainda quer falar e a Vivi ainda quer falar rapidinho para a gente fechar. Vamos lá. É, só comentando a sua fala, nossa, obrigada, que realmente foi uma lembrança muito boa. É, eu já entrei em contato com essas informações desse conservatório, né, através de um professor da FRJ, que ele pesquisa esse período, né, porque ele pesquisa instrumento antigo e tal, cravo. E aí eu acompanhei algumas aulas dele e até estava lendo, acho que foi um livro dele, alguma coisa assim, em que ele fez uma pesquisa de fontes que de fato falam... deixa eu ir para cá só para não ficar... Que de fato falam desse conservatório, né, de Santa Cruz, e que os primeiros músicos do Brasil foram indígenas, que aprenderam a música. Eles eram ensinados a fazer música, a tocar... E como o indígena não servia, né, como eles falavam, para trabalhar, para ir para lavoura, então ia para a música. Lá também tinha uma grande quantidade de escravizados também nesse conservatório. Sim, no caso. Com certeza. E aí eles ensinavam o indígena a música e ensinavam também os indígenas a construírem os instrumentos europeus. E às vezes eles trocavam coisas com os indígenas através de dois instrumentos musicais. Davam um instrumento, ganhava em troca alguma coisa. Então tem esses registros. Eu lembrei agora, não nem lembrava. Mônica quer falar e depois, antes de todo mundo ir, vamos tirar uma foto. Fala, cara. A gente continua, né? Tá. Deixa a Mônica falar. Essa é a Mônica, acabou. Quer então deixar a Mônica? Que ela vai falar lá do Liz da Silveira, rapidíssimo. É que Mônica, passa pro lado de cá que você precisa. Oi, boa tarde. Enfim, para falar do Nise, mas antes de qualquer coisa, é para agradecer a vocês, para dizer por que eu estou aqui. Enfim, eu sou psicóloga há muitos anos, já falei isso para vocês em outra situação lá no Museu de Imagens do Inconsciente. Cada vez mais é necessário que as pessoas da saúde possam estar na rua. Então, assim, vocês me trazem com as aulas que vocês vêm dando e nesse conjunto que vocês montaram, 5 aulas... a possibilidade de eu aprender através de uma outra linguagem diferente da psicologia, como é que a gente circula pelos subúrbios do Rio, de uma outra forma. Eu tenho lá o meu jeito, lá que também tem uma serventia bastante importante, mas eu estou conhecendo uma outra lógica através de vocês. Então, assim, é para agradecer muito também, conhecer tanta gente bem legal aí que está investindo aí na cidade e no contato com as pessoas de uma forma tão bacana. É isso, está todo mundo convidado para conhecer lá o Memorial da Loucura, que é dentro do Instituto Municipal Nise da Silveira. Tem o Instagram, que é o Memorial da Loucura. Vocês podem entrar no Memorial da Loucura e conhecer, enfim. E tem o Instagram também do Nise, que é IM Nise da Silveira. Tá bom? Obrigada. Galera do YouTube também está aí, obrigado. Então, a gente vai atualizar o calendário para a próxima semana. Vamos criar, então, um dia mais de troca para a gente ouvir melhor vocês, as pesquisas. A gente vai passar tudo isso, o dia das visitas guiadas que a gente viu e nessa possibilidade da gente fechar a última aula com o Simas, que já está certa, tá? Então, a gente atualiza o calendário para vocês, brigadão. E eu queria que a gente tivesse uma foto quando acabar. Deixa eu só falar uma coisa. A gente vai enviar os informes essa semana de todas essas alterações que a gente teve no cronograma por causa dos adiamentos que a gente teve por conta do quadro de saúde do Simas. Então, por favor, estejam atentos no e-mail através do qual vocês se inscreveram no curso,
para vocês continuarem atualizados de tudo, a gente não ter nenhum problema com as datas, tá bem? Que a gente quer todo mundo aqui nessa sala cheia. Obrigada.